do além aqui, passando para avisar todo mundo que vocês têm menos de dois minutos para compartilhar a live com os amigos. Então todo mundo fecha o chat aqui embaixo, clica em compartilhar que vai aparecer o botãozinho e aí imediatamente vai aparecer o ícone do WhatsApp. Você clica no ícone do WhatsApp e manda para todos os grupos que você faz parte: grupo do trabalho, da família, dos amigos do colégio, faculdade, de tudo. Ah, eu não tô em grupo nenhum. Manda para as pessoas que você conhece. Manda o link para geral. Posta nas suas redes sociais. Chama todo mundo. Vocês têm um minuto pra chamar todo mundo pra gente encher a live e jogar o Among Us. Vambora! Olá, olá, olá Ô, oh, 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 olá Eu sou o Felipe Neto Sejam bem-vindos para mais uma live Olha aí, se você não tá vendo ao vivo Se tá vendo depois, saiba Que essa camiseta Linda, maravilhosa do Perivaldo Está à venda na loja apenas até segunda-feira Tá? Se você deixar passar de segunda-feira, você vai perder É segunda-feira mesmo Pera aí, deixa eu botar o microfone aqui Melhor posicionado aqui Pronto, maravilha então, galera, é. Oi. Tudo bom? Vai mandar o link da live pros seus amigos lá, vai? Manda pra geral, pra todos os colegas, galerinha do bem. Deixa eu ligar aqui que o pururuco já tá ativado já. Pera, pronto. Qualquer superchat acima de 50 reais, 10 dólares ou 10 euros, vocês já sabem, o pururuco lê. E. Uh... Estou aqui para interagir com vocês até a gente começar o nosso Amonguinho de hoje, live de terça, dia que não vai lotar porque não é dia normal de live, né? Hoje não temos patrocínio, então a live é para maiores de 13 anos, que é a idade padrão, né? E. Uh... Nossa, antes de eu entrar aqui, eu tava comprando as figurinhas raras, mané. Que eu botei no meu Twitter pro pessoal enviar, né? Quanto eles queriam e tal. Aí tô tava confirmando tudo direitinho aqui, comprei uma porrada das figurinhas de ouro, né? Que outro é troço difícil para sair em pacotinho, mano. Olá moderação, Oi Jo, Oi Liz. Tudo bom? Nancy, Trio parada dura tá completo hoje. Maravilha, a moderação tá on, hein? A Jo comprou ontem a camiseta, gostei, Jo. Maravilhosa. Aqui, ó. Coisa mais linda o Perivaldo, mano. Camiseta mais bonita que a gente já lançou, cara. Mas isso sem dúvida, porque essa é uma camiseta massa, minha né? mulher. Tipo, ela é, ela é bonita para usar, normal no dia a dia. Não tem, não é uma camiseta nem para, pra... Tipo, você vai identificar se alguém tiver usando, né? Mas quem não é fã do canal nem sabe que é uma camiseta relacionada à live que a gente fez. É... Liz, você viu o print da tag do Lois 5 nos trends postamos no Twitter do suporte? Pô, não vi, vou ver agora. Às vezes eu sou meio relapso. Aproveitem e vão dar RT no meu tweet lá divulgando a live. Geral. Todo mundo indo lá no Twitter e sentando o dedo no RT. É um tweet só. É meu último tweet divulgando a live aqui no canal. Vejamos, vejamos. Ah, que maneiro. Vi aqui agora. Ficou em segundo, cara. Que massa. Pô, incrível, gente. Vocês são muito brabo, tá? Vocês são brabo, brabo mesmo. A brabice de vocês, ela é braba. Fico impressionado. Hoje é um dia que provavelmente vai ter muito pouco pururuco também, porque é dia 30, né? É tipo, penúltimo dia do mês. Galera, tá... não tem jeito. Tá tá, tá naquela fase que o dinheiro já tá na, na reserva. A Jur, Jurema falou que trouxe 80 pessoas para a live. Que isso, Jurema? Como é que tu fez isso, mano? Fiquei curioso agora. Tô impressionado isso aí. Boa noite, Felipe. Ih. Só consegui lucrar 40 euros na Blas ainda. Então decidi doar metade KK. Que isso, Rubens? Pô, peraí que vai entrar mais um. Mandou muito. Lucrou 40 euros. E Felipinho, aí bastiu um trecho, a 10 out of em 1994. Love, Ingrid na XD. Gente, o pururuco falando inglês é pior que o Joel Santana, cara. Impressionante. Hi, Filipinho. I just wanted to say you are 10 out of 10. I'm your fan since, since 1994. Como é que você é minha fã desde 1994, Ingrid? Como é que é possível? Eu tinha 6 anos de idade, Ingrid. Quis ser é minha fã desde 94, mulher. Ai, Jesus amado. É... Pô, o Rubens, vocês viram? Será que dessa vez ela vai ler? Boa noite, Felipe. Já pensou em criar um canal no Discord para membros do canal? Beijos. Já pensamos, Lin. Só nunca levamos para frente. Nunca tivemos uma reunião para falar sobre esse tema. Vou pensar, vou fazer essa reunião. Mas dessa vez o Pururuco leu, Lin. Agora deu tudo certo. É, então, pra, pro Rubens, ele lucrou 40 euros na Blaze. Maneiro, cara. Pô, manda de novo esse superchat quando tiver a Blaze rolando, cara. <laughs> Porque essa é uma live que não tem. É, beleza. Tiveram alguns superchats aqui de 20 reais. Rafael Lira, primeiro superchat, usando o espaço para indicar o livro de um parente. A Lei é uma senhora pedante com sangue de lagarto. Que maneiro. Romance policial. E o Lucas Plex. Virou membro hoje. Obrigado por alegrar nossos dias. Beijo grande para você, querido. É, mané. Terça-feirinha. Lembra... Ah, eu queria uma, um aviso importante, galera. A live amanhã, ela vai ser mais tarde, tá? Vai ser sete e meia. Não vai começar sete, não. Porque eu vou, vou participar de um space no Twitter. O Twitter também tem live, né? Eles chamam de space, é só por áudio. E aí, eu vou participar. Vai ser uma, uma, um space super importante falando sobre a Amazônia, é um tema super sério. E, e eu vou participar lá. É, vou até pedir para vocês participarem também, tá ligado? Tipo, 7 horas entra lá. É, eu, obviamente, vou participar mais como fazendo perguntas e tudo, porque os especialistas é que vão responder. Mas vai ser legal para gente aprender um pouquinho. Aí vai começar às 7, 7 10 eu acho que 7 horas começa. Eu entro às 7 10 e é rapidinho. Aí vou ficar 10 minutinhos e aí sete e meia a gente começa aqui, tá bom? Amanhã. É moleza, pô. Vocês vão saber quando ficar ao, ao vivo vai aparecer o meu o meu arroba bem no topo assim do Twitter com o um link para você clicar e abrir o Space aí você vai começar a ouvir. Liz Lopes, Lis Lopes, olha aí, eu lembro sobre o sobrenome. Meu Deus do céu, Ela perguntou se meu celular vai aguentar esse Space da última vez meu celular esquentou. Tu lembra disso, Mané? iPhone 13 Max, fui fazer um space no Twitter, meu celular esquentou. Apareceu um aviso, o celular está muito quente, fechou o Twitter. <laughs> Inacreditável. Vai entrar aí do Blueberry dos o pururuco. Oi, oi, Fefo. O Otávio me deu criativo no Minecraft. Só queria dizer que sou seu fã faz tempo. Até fui no Mega Fest Shack no Rio. Sou transe, tenho família meio difícil. O ponto, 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 seus vídeos me deixam muito acolhido. <laughs> pururuco. Ponto, ponto, ponto. <laughs> Parecia a Sônia falando www.youtube. muito bom. É, eu não entendi o Otávio te deu criativo no Minecraft, mas tudo bem. O importante é, é ser e estar tá vivo. Mariana Nascimento, Felipe, me disse se tu tem alguma pelúcia oficial de Harry Potter. Tô querendo mandar para você, meu medo é tu já ter. Eu acho que. Olha, eu tenho várias. Eu só não posso te dizer qual exatamente, porque eu tenho tudo guardado, tá ligado? Coisas de coleção assim. Eu tenho várias coisas, confesso. Então, não sei te dizer, te especificar. É. Eu bucejando, mano. Eu odeio bucejar, que saco. Fefo, como tu me lança uma camisa no final do mês, cara? Pô, foi mal, Laís Lira. Tô olhando o culto aqui. Foi mal, cara. Pô, eu não queria também, mas é porque não tem jeito. A gente tá com uma, uma ideia agora de lançar camisetas, estampas, né? Toda segunda-feira. É uma ideia. A gente quer ver como que isso vai ser recebido pela galera, por todo mundo. Sempre com estampas que vão ser edição limitada, ou seja, você só vai ter uma semana para comprar. Passou uma semana, ela nunca mais vai ser colocada à venda no planeta, tá? E aí, toda semana, toda segunda tem esse lançamento. A de ontem, começando, foi essa do Perivaldo. É, infelizmente, calhou de ser no, no fim do mês eu entendo, é realmente duro para muita gente. É, mas vai ficar até segunda-feira. Eu não sei se vocês, é, segunda não é dia 5, né? dose. Mas segunda-feira, meia-noite de segunda para terça, ela sai. É porque, gente, pensa comigo, é melhor fazer dessa forma, porque vocês podem estar assim: "Felipe, tá maluco? Meu bolso não vai aguentar, vai comprar, vai lançar um monte de camisa e tal, mas não vou, na verdade, porque a gente só mudou a estratégia. Antes a gente lançava uma coleção com uma porrada de estampa. Então a gente lançava uma cacetada de estampa. A ao invés disso, a gente vai lançar uma por semana. Então, no fim das contas, a gente vai lançar até menos estampas, só que agora com uma periodicidadezinha, entendeu? E com uma estratégia diferente. E eu acho legal ser edição limitada. Sabe? Tipo, a pessoa compra e ela sabe que poucas pessoas vão ter. Não vai ser uma parada que vai ficar na loja para sempre. Eu acho bacana. Achei bacana. Lembrando que a loja tá, tá funcionando agora. Ah, e é importante. O cupom foi reativado durante essa live, tá? O cupom, para garantir a sua camiseta, a loja toda com 20% de desconto está ativo nesse momento até o fim da live. Então, quem quiser estar tá aqui, cupom PERI20, para fazer a compra lá na loja, você vai ter 20% de desconto. Pode comprar quantos produtos você quiser. Se você tiver um amigo próximo, o ideal é você juntar para pagar um frete só. Então você junta com ele, compra junto e bota o cupom e pega 20% de desconto na remessa inteira. Então o cupom tá aí até o fim da live. Peri 20. O pururuco deu uma sumida agora. Deu uma desaparecida. Pessoal, no fim do mês é complicado mesmo. Pode falar das tuas origens em Portugal, ô Gustavo Pinto. Eu sou do norte de Portugal. Ali da Santo Tirso, norte de Portugal. Uma região linda ali. Vai entrar um pururuco agora. Ih, eu botei o cupom em cima do pururuco. peraí. aí. Pra cá, pronto. Vou deixar aqui o, o código, o cupom. Liz, você consegue fazer ou comprar qualquer coisa só falando que é limitado? <laughs> Ai meu Deus do céu! E a Ju, Liz, eu sou bem assim. Falou que é limitado, eu quero. Ah, eu acho maneiro limitado. Eu gosto de edição limitada das coisas. Eu também sou assim. Quando é limitado, eu quero. Olha eu atrás das figurinhas douradas da Copa. Só porque é de ouro, limitada, são pouquíssimas, eu tô atrás e tô comprando todas. É, eu sou igual. Será que vem a camisa do Los 5? Será, Andressa Kowalski? Será-se? Será-se? Talvez, talvez. Eu não sei. Não sei se vocês estão merecendo, não. Tem que pensar no caso. Esperava mais. Confesso que esperava mais. O pururuco ignorou a Isabelle Machado, né? Inacreditável. Tem um superchat aqui de 56 reais que o pururuco apenas não leu. Vou esperar pra ver se vai ler. Mas pelo visto, não. Cagou na cabeça da Isabelle Machado, Pururuco. Impressionante. Samantha falou comigo aqui. Ahn. Uh que isso Samantha? Que isso? Ah tá. São os um printezinhos da gente tirando foto com a camiseta do do Perivaldo. Esperava mais do que oh, uma flower, Eu esperava mais de visualização mesmo. Achei que ficou a quem do que a galera tava falando, que tava ansiosa para ver e tal. Achei que ficou abaixo. Mas vamos ver, às vezes o algoritmo também não, não favoreceu muito, daqui a pouco dá uma, uma disparada nas views. Mas esperava mais visualizações. Luísa, velho, um tempo atrás o Felipe disse que tomar café com qualidade menor é muito ruim. E eu achei que era coisa de gente fresca. Aí eu provei um café bom e não posso concordar mais com o Felipe. Olha, Luísa, é... eu tô sempre certo em minha defesa, né? Em minha defesa eu sempre tenho razão. Eu sou uma pessoa muito sábia. Pessoa muito inteligente. E café faz toda a diferença do mundo, velho. Toda a diferença do planeta. É muito importante que o café seja de boa qualidade. Só que é caro, né? Então não é todo mundo que vai poder pagar. Boa noite, Felipe. Boa noite. Tem como voltar a ser possível fazer compras na loja do, do Brasil e enviarem para Portugal? Para mim era melhor porque eu costumava comprar entre 6 ou 10 peças de cada vez. Bju, temos Ué. tanto a é. ter contar. Sem olhar nosso dar alívio. E ao mesmo tempo um norte a seguir. Nunca imaginei que chegaria até aqui. Às vezes a vida dá uma volta arretada. Para nos encontrar nesse mundo ao grande. E eu me encontrei quando estava perdida. Ô Lu Rodrigues, isso é uma música ou você tá escrevendo uma poesia, mano? Virou o Pablo Neruda do nada ou é uma canção? Bonito, bonitas palavras. E Márcia Simões que perguntou. É, eu acho que se você for na loja brasileira, né, e colocar para entregar em Portugal, eu acho que continua funcionando normalmente. Vou perguntar para Sam aqui. Pergunta na loja se dá para alguém de Portugal comprar na loja brasileira e mandar entregar em Portugal. Eu não sei, não sei se dá. Por Felipe, bem que podia trazer de volta a camiseta rara da Sag Minecraft. Talvez é. num dia especial. Nunca te pedi nada. Mas essa é a graça das camisetas de edição limitada. Essa é a graça. Deixa eu ver se tem aqui, peraí. Eu acho que eu tenho aqui. Só um minuto. Não sumi não, hein? Tô aqui ainda, hein? Não vai embora, não, cara. Tô aqui! Cadê esta merda? Inferno! Aí, aqui! Ó! Essa é a graça, mano. Essa camiseta pouquíssima gente tem. Pouquíssima. Então, você gera, você gera um valor agregado, sabe? Uma coisa do tipo raridade, estima. As pessoas vão cuidar mais, vão guardar com mais carinho. Pouquíssimas pessoas têm essa camiseta. Se você tem essa camiseta, saiba que você tem uma coisa que pouquíssimas pessoas têm. Tá? então guarde com carinho com estima porque ela nunca mais será vendida. eu falo muito sério quando eu digo que uma estampa quando não vai ser mais vendida não vai aquela realmente foi para ser Raridade ela foi vendida só durante uma live pra vocês terem uma ideia tão pouca gente tem essa camiseta que ela, ela não foi nem deixada disponibilizada para comprar depois foi só durante uma live e acabou. O que eu tô fazendo é para favorecer vocês que participam das lives, deixar cupom de desconto durante a live. Que aí é um segredo nosso, entendeu? Porque nesses cupons de desconto aqui, a gente, pô, não ganha tanto na, na venda da camiseta, mas aí é uma parada que eu gosto de fazer para favorecer quem é fiel mesmo, quem é coruja que tá aqui nas lives sempre. Aí a gente quer dar desconto para vocês, mas é para vocês. Eu não vou soltar esse cupom de desconto em é, nenhum É Amor lugar. de fã, amor de cuidar, amor que todos nós temos por você. No começo eu queria fazer uma música, mas violão não sei tocar. Então estou aqui com meu humilde coração de maranhense, misturada com cearense, declarando que é ser um fã seu. Que amor, Lu Rodrigues! Beijo, querida, no seu coração. Que amorzinho. Oi, é eu aqui de novo. Oi. Uma pergunta. Tá. O que você sempre quis fazer, mas sabe que nunca vai ter coragem. Um beijo. Uf. Tu é massa MLK. Que eu nunca vou ter coragem nada. Eu sinto as coisas que eu verdadeiramente quero fazer, eu sinto que eu ainda vou. porque se você me perguntar o que, que eu sempre quis fazer, mas ainda não tive coragem é escrever um livro de ficção. Isso aí é um desejo da minha vida, assim. É. Se eu pudesse viver a minha vida só escrevendo, realmente seria a realização de um sonho, mas o que que eu penso? Eu tenho tempo para isso, né? Porque, por exemplo, aqui dentro do YouTube, criando conteúdo, é óbvio que eu tenho um prazo de validade, até pelo meu cansaço também, né? Daqui a pouco, pô, eu tô mais velho e não vou estar nem com cara, nem com saco para continuar fazendo o tempo todo conteúdo. Oi, Fefo. vi seu story hoje sobre os estádios da Copa e a quinta série também habita em mim. Eu li a Itumama e chorei de rir. Perdão, <laughs> amo você, seu gato. Já mostro isso. Então, é. Eu sinto que escrever livros de ficção é um, algo que eu ainda tenho bastante tempo na minha vida. Eu não tenho, né, é, que, que correr com isso. E eu sinto que ainda não tá na hora também. Então, enquanto isso, eu vou só lendo muito, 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 muito. Mas é realmente um sonho meu viver de escrever. E a Caroline, isso é só para quem acompanha lá no... Os stories do Instagram. Aliás, me segue no Instagram, Felipe Neto. Cara... Ah, uma coisa, a gente mudou a... Conseguiu mudar a arroba da Netolab. Pelo menos tiramos o underline. Agora é só Netolab Oficial. Por enquanto. <laughs> a gente tá só Netolab Oficial. Aí, ah, eu tava colando as figurinhas do álbum da Copa. E, é, que eu tô esperando chegar o de capa dourada. Esse aqui é o capa dura normal. Mas eu comprei um que a capa é dourada. Só que só vai chegar daqui a pouco, não sei qual dia. Vai entrar mais um Super... Um, mais um pururuco, peraí. Do W. O nome da pessoa é W. tem uma ideia para Deus Palavras que têm outro significado em outros países. Por exemplo, Kui, essa palavra você se pronuncia como Ku, mas em holandês significa vaca, caca, beijo, sua lani, sua fã da Holanda. Gosto. Gosto da ideia. Palavras que em outras línguas têm outros significados, né? Você falou que a palavra Ku em holandês significa vaca. Bacana. E aqui, ó, nos estádios, quando eu tava colando os estádios, chegou... No... Gente, sério, eu juro por Deus. Esse é o nome de um estádio, mano. O nome de um estádio que vai estar tá na Copa do Mundo. Pera aí que vai entrar mais um pururuco. Até que tá indo bem o pururuco hoje, mesmo sendo dia 30. O pessoal tá, tá coçando o bolso aí para mandar dinheiro para caridade, pô. Gostando de ver. Cadê? Cadê? só porque eu falo por urucu fica de saca. Aliás, eu também ignorei o Superchat Cinco 7. anos sem poder comprar nada, porque eu moro nos Estados Unidos da América e não conheço ninguém no Brasil. Ai, tadinha Larissa, puxa. Sinto muito. Carambolas. Aí eu tava vendo aqui os estádios e tem um estádio que vai sediar os jogos da Copa chamado Altumama. Olha aqui, gente, Altumama. Dá para ler até ai, aí fica ai tu mama stadium. É sério, é o nome do estádio tu mama. Aí eu não aguentei. Aí realmente eu não tenho maturidade nenhuma para lidar com isso, não dá, não tenho. Tive que fazer story mostrando quanto a minha quinta série tá ativa. Então a Isabelle Machado que foi ignorada pelo Pururuco ela falou: Oi, Felipe, te acompanho desde 2016, luto contra a depressão há 10 anos e tuas lives me animam nos dias ruins. Primeira vez que mando superchat. Enfim, are you a. Ah, é uma, can... é uma cantada ou uma piada? Ah, não, é uma cantada. Are you a keyboard? Cause you're my type. <laughs> Foi um pouco trágico, mas gostei. A Lu Rodrigues mandou mais um: Lu, eu espero que você esteja bem financeiramente, hein, que você tá mandando muito superchat, Lu. Tô começando a ficar levemente preocupado, tá? Eu sei que o dinheiro vai pra caridade, mas. Se você não tiver. No Twitter, viramos <laughs> mais que coruja. Posso dizer que viramos as esferas do dragão. E quando entramos em fusão, somos imbatíveis. Essa é sua legião. Nunca esqueça. Que por mais que tenha gente querendo te derrubar, há milhões de corujas que te curam, te amamos. Que amor. Obrigado, Lu. Eu postei um textinho no meu Twitter no meu, nos meus stories essa madrugada porque tive um acesso de fofura. Quis agradecer a todos vocês. Pelo carinho e o amor. Depois vocês vêm lá. Entra lá no Twitter, dá RT no meu último tweet divulgando a live, vai. É só um tweet pra você dar RT. Só um. Clica, dá RT, me deixa feliz. Você não quer me ver feliz? Então. Se você quer me ver feliz, dá RT no último tweet que eu fiz divulgando a live. Vamos fazer ter 3 mil RTs pra gente começar o Among Us? 3 mil RTs eu começo o jogo. Que aí se vocês ficarem assim, começa o jogo, começa o jogo. A culpa é de vocês, que não começou ainda. É só dar RT lá. foi eu faço teatro. E vou fazer uma peça mais para frente. E queria saber se você conhece se chama Yaters. Manda beijos. Se chama o que? Headers? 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 É... Cara, não conheço não. Mas é esse aqui, esse filme com a Wynonna Ryder e com o Christian Sitter. Não conheço não. Mas maneiro, pô. Todo mundo devia fazer teatro, cara. Fefo, uma pergunta profunda: Como seria o seu lugar dos sonhos? Um lugar perfeito para passar a eternidade. Pode ser aberto ou fechado? Algo especial, como um campo de flores ou algo assim, kkk. Pô, mané, que pergunta difícil, Blueberry. Um lugar, lugar dos sonhos para passar a eternidade, cara. Eu acho que qualquer lugar que eu pensasse para passar a eternidade, eu ia encher o saco depois de dois anos. Qualquer coisa que a gente pense, cara. Ah, Felipe, nada a ver, isso é mentira, impossível. Vai nessa, vai, vai pensando dessa forma. Eu garanto, cara, garanto para vocês. Enche o saco, cara. Mas. Alguma coisa que tive... Eu Ia ter que ter montanhas russas, que eu sou muito alucinado. Brinquedos com adrenalina em geral ia ter que ter nesse lugar ia ter que ter é, uma biblioteca infinita ia ter que ter ah... começar por aí montanhas russas e biblioteca infinita o que mais ia ter que ter eu ia ter que ficar pensando assim mas um ambiente maravilhoso para ler meia luz luz focal no livro Poltrona mais confortável que tiver. Aí a gente pode começar a conversar. Catarina, você enjoou da sua casa? Não, mas você não vê que eu fico vivo fazendo obra? Eu fui passando pra dizer que amo muito você e toda a Netolab. E dizer que fiz um desenho seu inspirado no dia do leilão do Vini. Postei no Insta. Espero que veja. É muito importante para mim. Tô pensando em te enviar ele, mas amei demais. Ué, mas você não faltou dizer qual é seu Insta, né, meu amor? <laughs> faltou esse detalhe já aqui. Quero ver o desenho, mas eu preciso do seu Insta para poder ver. Liz, você tá de... quase descrevendo o castelo da Bela e a Fera. Será? -se? Eu não sei. Muito frio aquele castelo. Muito frio. Eu ter que ser um pouco mais quente. Joana Pereira mandou um, um super culto aí também. Olá, Fefo. Oi. Este é o meu primeiro super culto. Fiz hum. anos dia 13 de agosto, hum. mas só consegui mandar um super culto hoje. Manda me parabéns, por favor. Virei membra hoje. Chorei de emoção. Oh. Beijos de Portugal. Oh, Beijos. Qual o seu talento secreto? Conta pra nós, MLQ. que. Gostei. É moleque com que. É, Joana, feliz aniversário, muitas felicidades, muitas alegrias pra essa vida. E, uh, e que bom que você é uma nova membro aqui do canal. Ingrid Nai, meu talento secreto, não é tão. Não tenho nada secreto na minha vida, né? Vocês sabem tudo da minha vida. O meu talento secreto é não ter ressaca, pô. Isso aí é fato. É um talento real, assim. A galera me inveja bastante em relação a isso. Gosto muito desse talento. E eu tenho o, o talento oposto também, né? aí que o Superculto vai falar. O Pururuco vai falar, pelo amor de Deus. O super culto não fala, o Superculto é a doação. O Pururuco é que fala. Pô, aquela boca, Felipe, tinha de ser burro, pelo amor de Deus. Para de enrolar, moleque. Não, tô enrolando até o Pururuco começar a falar. Pô, ele não começa a falar nunca, esse idiota tá sempre... Irritado. Ontem comprei a camisa. Aí, como já estava no site, comprei uma camisa pro meu irmão também e dois moletons, porque está frio. P.S. Sou financeiramente independente. Mandou muito. Hum. Ei, Felipe, sou tua fã desde 2015. Queria dedicar este super chat ao meu personal trainer, que também é muito teu fã. BTW Moramos em Londres. Ou do You call Security Guard Outside of Samsung. The guardians of the Galaxy. Meu Deus do céu! Beijo pra Liliana Luz. E é o personal trainer dela também. Ela mandou 20 libras. Tô muito feliz com essa doação. E ela falou: How do you call the security guards outside of Samsung? The Guardians of the Galaxy. <laughs> Só funciona em inglês essa piada. Como se chamam os, os guardas, né, os seguranças do lado de fora da Samsung os Guardiões da Galáxia. Que é o filme, né? Só que Galáxia em inglês é Galaxy. Então fica o mesmo nome do filme e o mesmo nome do, do celular. E a Jéssica Tashi. Ou Taki. Com dois seis deve ser Taki, né? Que comprou uma camiseta. Outra camiseta e dois moletons. Mandou muito, Jéssica. Que isso, pô. Lindíssima. Amei. Lembrando, galera, para todo mundo que está aqui, chegou a camiseta, posta no seu Instagram uma foto. Não posta a foto da camiseta, não. Usa a camiseta ou o moletom, tira uma foto sua e posta, me marcando e colocando a hashtag da loja, que é hashtag Loja Felipe Todas as fotos que vocês postarem usando minhas peças da loja, eu vou dar curtida lá. Eu vou passar e vou dar um like na sua foto, tá? Eu sei que não é grande coisa, mas pelo menos dá é um carinho que eu posso devolver para vocês por terem comprado uma peça da loja. Então não esqueçam de marcar lá no, no Insta. Felipe, seu Twitter sobre vídeos antigos foi uma coisa de louco. Tô rindo até agora. Você é um gênio. KKK. Ah, mano, pô. É isso, né? Os bolsonaristas ficam pegando vídeos meus de 10 anos atrás e ficam republicando e falando aqui: ó, oh, esse é o Felipe Neto de verdade, concordo com o Felipe Neto, blá blá blá, que eram vídeos onde eu xingava o PT, xingava o Lula e tudo mais. Eu fui contra o Lula veementemente, odiava o Lula até 2017. É... Depois que eu fui estudar realmente a Lava Jato, estudar o que, que tinha acontecido, tudo que tinha sido feito, o golpe. Todos os esquemas que tinham sido amarrados para conseguir derrubar o PT do poder e tirar o Lula da disputa, é, eu obviamente passei a enxergar a razão e mudei de ideia. Só que eles não aceitam essa minha mudada de ideia. Eles não admitem. Então eles ficam resgatando esses vídeos antigos para usar contra mim o tempo todo. E. Não adianta você ficar repetindo que vídeo antigo não tem valor, que você muda de ideia, etc. Então eu falei, ah é, então tá bom. Então já que vocês não querem ver que é possível mudar de ideia, eu vou mostrar um vídeo do Bolsonaro antigo. Postei um vídeo do Bolsonaro falando que ia votar no Lula. O Bolsonaro falando que o Lula era muito competente, uma pessoa honesta, que não adiantava votar no FHC, tinha que votar no Lula, porque é um, um candidato honesto. Então tá aí, pô. Se não vale mudar de ideia, então o bolsonarista tem que votar no Lula, pô, ou vai dizer que o Bolsonaro mudou de ideia. Ele pode. O Bolsonaro pode mudar de ideia, mas ninguém. É isso, essa é a lógica. Vídeo velho não tem valor. Ponto final. Então é isso. E porque eu não usei outros, tá? Tem outros vídeos. Senhor Marco Feliciano, Marco Feliciano tá toda hora, toda hora divulgando vídeo velho meu. Toda hora, eu tô só com o videozinho dele guardado aqui. Marco Feliciano, que não é muito velho o vídeo. Tem um vídeo do Marco Feliciano quase declarando seu amor a Dilma. Pregando pros fiéis. Com camiseta da Dilma. Então, Marco Feliciano, tá usando meus vídeos antigos? Vou mostrar o seu. Se não pode mudar de ideia, tu tem que votar no PT então, pô. Se é proibido mudar de ideia, tu tem que votar no PT, pô. O problema é isso, o problema desses caras é que eles não estão nem aí pras cagadas deles, pros erros deles. Pro que eles fazem e deixam na história, mas eles ligam pro que, pros erros dos outros e pro passado dos outros. Eles são movidos, né, por essa, por essa máquina de, de falta de bom senso, de falta de, é, de coerência. O Feliciano não tem moral para me acusar usando meus vídeos antigos ele não tem moral porque tem vídeo dele declarando amor a Dilma no palco pregando para os fiéis dele entendeu então tomem vergonha na cara de vocês quer discutir discute o presente discute o que é dito hoje para de resgatar falas do passado para de ser... É... Isso é mau caráter mesmo. É coisa de mau caráter ficar fazendo isso. Ele sabe que eu não penso mais isso. Ele sabe que eu mudei de ideia porque estudei o assunto. E não adianta. Mas é isso. Vamos voltar aqui pro pururuco. Felipe Oliveira mandou 10 euros. Na live das figurinhas da Copa, chorei de rir quando saiu o cromo do Nuno Mendes de Portugal. Meu marido se chama Nuno Mendes e ficou a perguntar como é que tu conhecias. Irado. Muito bom. Fico imaginando ele confusão assim em casa. Como é que tá falando de mim? Ai, ai. Ué? Pamela RFA. Oi Fê, tudo bem? Não sei se vai ler, mas você viu que agora, quando estamos no TikTok, nós não recebemos mais notificações de outros apps? Isso é real? Vou conferir aqui. Tô dando uma olhadinha aqui, mas acho que. Ou ficou-se State Já vou ler. É impossível entender esse inglês do pururuco. É... Não achei nenhuma notícia relacionada a isso, não, mas eu queria muito saber se sua tem alguma verdade por trás aí. Então, Pamela, se você. É Pamela o nome dela, é PH. Pamela. É, se você tiver algum link aí, alguma coisa, eu gostaria de saber se isso é verdade, se isso procede. Mas eu acho que não. A Liliana fez uma piada, ela mandou 10 libras. Can a kangaroo jump higher than the Empire State Building? Of course. The Empire State Building doesn't jump at all. <laughs> um canguru consegue pular mais alto que o Empire State? prédio no Nova York? Claro. O Empire State não pula. Meu Deus do céu. Jesus Cristo, amado do céu. Coisa do meu pai. Essas piadas que essas pessoas estão fazendo. O que quando elas pensam essas coisas? Sério. Não sei não. Como é que pensa essas coisas não. Estamos chegando a 35 mil pessoas simultâneas. Chegaram aos 3 mil RTs? Nada. 1.600. Aí vocês não querem que comece o Among Us, né? Já falei, quer que comece a Among Us agora? Agora. Eu posso começar agora, se vocês quiserem. É só dar 3 mil RTs no meu tweet divulgando a live. Bateu 3 mil, começo. Tem 1.600. Vocês ficam adiando, eu vou adiando também. Vou enrolando. E vamos conversando. Carol, se você estivesse no último período de um curso de 5 anos que você odeia e passou a te fazer muito, muito mal psicologicamente, você terminaria ou trancaria? OBS, seria o seu terceiro curso trancado. Carol, é, não importa quantos cursos você já trancou? Pera que Pior foi ela insistir comigo que eu tinha pedido para tu dizeres isso sobre ela. Só depois se ligou que era o jogador. Nuno Mendes. Quando vieres a Portugal, eu apresento-te, Nuno Mendes. Só não é o jogador. Beleza, Felipe. Manda um abraço pro Nuno Mendes. <laughs> Muito bom. Então, Carol, não importa quantos cursos você trancou, isso não tem que ser motivo para você é, não trancar algo. Só que eu vou te fazer uma ponderação, tá? É, você tá no último período de um curso de cinco anos. No último período. Eu cito. O que você já teve receio de fazer, mas descobriu ser muito bom. E. Peraí, Ingrid. É, eu sempre sou o cara, quando você fala assim: ah, Felipe, eu tô no. Falta um ano e meio pra eu terminar a faculdade e eu não aguento mais, eu odeio essa faculdade, não quero seguir essa profissão, etc. Eu sempre sou o cara que fala: mano, sai fora, tá ligado? Sai fora, vai fazer outra coisa. Você tá na idade de experimentar, testar, dane-se. Você tem menos de 30 anos, você tá muito na fase que você pode testar muita coisa. Só que normalmente são faculdades de três anos e meio, quatro anos e tá faltando ainda um ano e meio, às vezes dois. Você está no último período de uma faculdade de cinco anos, falta realmente muito pouco. E eu vou variar um pouco o meu conselho dessa vez e perguntar: dá para você finalizar sem você comprometer completamente a sua saúde mental? Dá para finalizar? Por que que eu digo isso? Porque se você finalizar, você depois pode fazer uma pós na área que você quiser. Então. Fefo hoje fez quatro anos que perdi meu pai e você me ajuda a passar a dor e me distrair para não chorar. Obrigada por ser incrível. Oh Luciana, um beijo no seu coração, meu amor. Tamo junto. Então, o, o, o. Esqueci o nome. Ingrid. Não, a Ingrid é outra menina. Meu pai do céu. Achei. Carol. Então, Carol, o que eu vou te dizer é. tentas for possível, segurar. Porque o fato de você concluir essa faculdade vai te abrir uma gama de oportunidades muito grande para você fazer outras especializações que você possa querer na vida. E aí você pode fazer uma pós em outra área, migrar e tal. E pode mudar a sua vida, isso, entendeu? Então é. No What? Fica meu conselho aí. É, peraí, então, vamos terminar. A Ingrid perguntou se eu já tive receio de fazer algo, mas descobri ser muito bom. Cara, muita coisa. Agora, lembrar é que vai ser uma bosta, né? Nada sexual, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Mas eu precisaria pensar para lembrar. E uh, Liliana Cruz foi outra piada. Can February, March, no. But April, April May. Deus do céu. Que horror essa piada. Meu pai do céu, não é nem pra explicar. Beijo, Jaqueline Vale. Lembre-se sempre de buscar ajuda. Tem solução, tem saída, tem cura. Tá bom? Não enfrenta essa barra sozinha. Liz, eu já tranquei uns três cursos e tenho só 21. Kkkkk cry. Ih, mano, tem mais é que trancar mesmo. Minha... Eu tranquei três cursos, pô. Eu comecei e saí fora de três faculdades. Então, mano. É isso. A vida é assim mesmo, pô. Experimentar, testar, não gostou, troca. Experimenta outra coisa, arrisca. O que não dá é para você se forçar durante muito tempo a fazer uma coisa que você odeia, se, se deixar, se permitir ser infeliz numa profissão depois que você vai detestar mais ainda, em troca de uma, um equilíbrio uma estabilidade financeira que, na verdade, não existe. Tem um, um discurso do Jim Carrey que é muito bom, que uh, ele fala que o pai dele era o sustentáculo da família, ele, ele que sustentava a família toda, né, pagava todas as contas e etc. O pai dele é, trabalhava como contador, se eu não me engano. Pode ser uma outra profissão dessa, mas uma profissão dessas, né, de estabilidade, ou seja, você tem um emprego, você tem uma carteira assinada, você vai ficar durante anos naquela firma e tudo mais, e o pai dele ganhava um dinheiro considerável, pelo menos para pagar todas as contas, e depois de muitos e muitos anos trabalhando para a mesma empresa, o pai dele foi demitido, sem aviso, sem nada, a empresa entrou em colapso, teve um mega problema, e o pai dele se viu sem emprego, numa idade em que já seria difícil conseguir um outro emprego. E aí o Jim Carrey fala: "Meu pai foi infeliz a vida inteira, porque o pai dele, o sonho do pai dele era ser comediante, e era um cara muito engraçado, e ele foi infeliz a vida toda num emprego que ele detestava, para poder pagar as contas de casa. E no fim, deu tudo errado. Aquela estabilidade, aquela segurança foram embora, eles ficaram sem dinheiro nenhum, passaram um perrengue monstruoso, uma dificuldade imensa, e uh... E foi um período muito difícil na vida do Jim Carrey. E aí o Jim Carrey diz, né? O que eu aprendi naquele momento? Que. Mesmo na segurança, na estabilidade, nós podemos odiar e podemos nos ferrar naquilo que nós fazemos. Então por que não tentar aquilo que a gente ama? Por que não arriscar aquilo que a gente ama? A gente fica o tempo inteiro pensando nisso, né? De ou fazer uma coisa segura, uma faculdade convencional, ou fazer um trabalho que, que eu sei que vai ter emprego disponível e tudo mais. E quantas pessoas terminam essas faculdades e depois não tem emprego disponível. E Aurenovicus é um que pediu para te falar. Larguei e corri. Já vejo. Quantas vezes a gente vê pessoas que se formaram em odontologia, se formaram em advocacia, se formaram em uma porrada de faculdade em jornalismo, e publicidade, seja lá o que for. E, e no final das contas estão desempregadas, trabalhando como Uber, não conseguem encontrar um emprego. Então, mano, se a gente já tem uma chance gigantesca de se ferrar nas coisas convencionais, por que a gente não tenta, pelo menos, aquilo que a gente verdadeiramente ama, que realmente dá impulso pra gente toda manhã quando acorda tentar fazer? Tenta. A gente já tá no não, tá ligado? O máximo que vai acontecer é não dar certo. Então, eu, sei lá, eu levo esse discurso do Jim Carrey muito na minha vida. Eu vim da merda e eu consegui trilhar um caminho, mas eu, obviamente fui muito favorecido por diversos fatores. Eu sei disso, sou muito privilegiado. Mas eu acho que vale a pena tentar. Eu falei: Advocacia tá errado, né? Direito tá certo. É a Ingrid Nye mandou: You're a Nine, 'cause I'm the one for you. Bonitinho, bonitinho, gostei. Obrigado. Eu não sei se vocês estão mandando esses negócios em inglês Se é pra eu ler em inglês eu, eu, eu não tô entendendo porque tanto super culto em inglês Mas tudo bem Tá tranquilo Nayara Faculdade é um negócio muito louco Comigo foi o contrário Eu decidi me matricular em farmácia Entrei sem saber se ia gostar E hoje, literalmente, peguei meu diploma E não troco a farmácia por nada Pô, parabéns, Nayara Hoje? Literalmente hoje? Parabéns, que legal Pô, irado Vocês bateram os RTs lá? Não. 2600. Tá chegando em 2600 RTs. Tem que bater 400, mais 400 RTs pra gente começar o Among Us. Vambora? Todo mundo. Todo mundo. Ó. Camiseta do Peri. Só até segunda-feira, hein? Meia-noite de segunda pra terça, essa camiseta vai desaparecer da loja e nunca mais vai ter a oportunidade de comprar. E só durante essa live. Esse cupom de desconto tá funcionando. PERI20. Vai te dar 20% de desconto na loja inteira. Coloca quantos produtos você quiser no carrinho. E na hora de finalizar a compra, você coloca o cupom PERI20. Vai tirar 20% do valor da sua fatura, tá? Tá aqui. E tem o moletom também. peraí aí. Ué, cadê meu Aí, tá aqui. Olha o moletom, que lindo. Tá frio. Em vários lugares aí. Tá uma friaca. Então você pode comprar o um moletom também. Que é mega confortável, gostoso, lindo, cheiroso, maravilhoso. Tá aí. Pra vocês. Cupom PERI20 é só até o fim da live. Acabou a live, o cupom para de funcionar. Tá bom? E vai só até segunda a venda dessa camiseta e desse moletom. Depois não tem mais. Bateu os 3000 mil? Ainda falta 180 RTs. Pra gente começar o Among 180 para pra gente começar a nossa brincadeira. Vai entrar mais um pururuco aí. Oi, Fefo. Boa, Oi. Noite. Boa noite. No uhum. meu último superculto, disse que tinha transformado minha noiva em netossaura. Mas uhum. muito antes dela, eu também tinha trazido uma outra netossaura. Minha amiga Renata Lopes. Manda a BJS pra nós. Ela é mais livre de uma Falflate. Beijo grande pra você, Fabiane Vinco. E pra sua amiga, Renata Lopes. Beijo enorme. E ó... Pra você. Selinho pra você. Que notícia você gostaria que estivesse estampando as capas dos jornais amanhã? Bom... Amanhã, Bolsonaro renuncia por escândalos de corrupção da sua família. É, é, é o que qualquer pessoa na posição dele minimamente sensata, coerente, com o um mínimo de vergonha na cara faria. Você vai para a Europa, para outros países, por muito menos os presidentes pedem eles renunciam. Muito menos. Primeiros ministros, tudo. Gente, hoje, hoje, dia 30 de agosto de 2022, foi revelado por uma investigação completa que ao longo dessas, né, desses anos todos, a família do Bolsonaro, o clã Bolsonaro, que inclui ele, os filhos, as ex-mulheres e parentes em geral, compraram nada menos que mais de 100 imóveis. Já começa o absurdo aí. Mais de 100 imóveis. E 51 desses imóveis foram comprados com dinheiro vivo. 51 comprados com maleta de dinheiro. Você tem noção do que é isso? Você tem, tem Boa ideia? noite, meu jovem. Pergunta aleatória: Se você fosse resgatar o não faz sentido, faria por quê? Um beijo da Afaneto, Saura e Surda. Obrigada por ser quem você é. Beijo, Angelita. Com certeza seria sobre esse tema. Seria sobre a família Bolsonaro, o clã Bolsonaro. 51 imóveis comprados com maleta de dinheiro vivo. E sabe qual é a resposta do Bolsonaro? Já respondeu hoje. Foi questionado e respondeu a um jornalista. Ele falou: Ué, tem algo de errado? Tem alguma coisa errada aí? De comprar com dinheiro? Juro por Deus, essa é a explicação dele. Essa é a explicação de Jair Bolsonaro. Para o fato de que os imóveis comprados pela sua família e por várias pessoas ligadas a ele e por ele foram comprados com dinheiro vivo. E aí eu posto no meu Twitter e é isso que os fãs dele respondem mesmo. Cadê o crime? Cadê o problema? E daí? É indescritível o nível de obsessão dos fãs do Bolsonaro. E, e o nível que eles estão dispostos aí para passar pano pros absurdos dessa, dessa família. Mas vamos lá. Batemos os 3 mil RTs. É hora da gente dar risada e jogar a Vamos lá. Pera aí. Já desliguei o pururuco. A Jo perguntou: Felipe, conta pra gente quais figurinhas raras você comprou. Sou curiosa. Tá. Eu comprei até agora: é... o Mané, o Soares, o Gavi. O Vladovich... Vlad, Vlado... Vlad, esqueci. O Reina, o Lewandowski, o Neymar, o Messi e o Som. Todos esses eu já comprei. estou esperando agora eles enviarem por correio. Porque foram pessoas, né? Eu não comprei em lojas, comprei de pessoas mesmo. Eu abri no meu Twitter, falei para todo mundo que tivesse gravar um vídeo segurando a figurinha e falando meu nome. E o quanto eles queriam pela figurinha. Mandassem pro meu e-mail. Eu recebi em torno de 150 e-mails. Foi feita uma filtragem e tudo mais. E foi fui escolhendo assim. Mas tem outros que eu já fiz proposta: CR7, Oshoa. Ah, não, comprei do Oshoa também. CR7, De Bruyne, Mbappé. E o Ali, do Qatar. Então, todos esses eu já fiz proposta também. Tô esperando o pessoal aceitar para poder fazer o Pix. Beleza, vamos lá. Nancy, obrigada pela dica, gente. Vou migrar pro canal do TED. Co quê? Tá doidona? Que que houve? Fui ignorada tantas vezes nessa live que vou pedir música no Fantástico. Pô, Nancy, eu não vi, Nancy. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Repete aí, porque já até sumiu já do, do, do chat. Vamos falar com a nossa equipe maravilhosa? Vamos? Não tem medo de golpe? Gabi, eu pedi pra galera mandar né, o, o, o vídeo segurando a figurinha e falando o meu nome. Então dá pra ver que é a figurinha dourada e tudo mais. Medo de golpe a gente sempre vai ter. Eu mandei só metade do valor né, que foi negociado para essas pessoas. E a outra metade seria após o envio da figurinha. Qualquer pessoa que queira dar um golpe vai ser por muito pouco dinheiro. E vai ser com tudo bem claro pra polícia, tá ligado? <laughs> tipo, tá, tá o registro do e-mail, a pessoa oferecendo a figurinha. Eu respondendo, fazendo, mandando o comprovante do Pix. Se a pessoa desaparecer, eu acho que vai ser bem fácil pra polícia fazer o seu trabalho. Então, eu não tô com medo de golpe, não. Vamos lá, vamos falar com a nossa equipe maravilhanda. A Nancy falou, já nem sei mais. Então, Nancy, pô, eu, hein? Oi. Oi. Boa noite. Boa. Boa noite. Oiê. Como Boa é que está? Tudo certo? Boa noite. No que podemos ajudar? Não sei, não. Não sei, não. Vamos jogar o joguinho do negócio, do bagulho do negócio do Among? Qual mas... bagulho, Sim. cara? Vamos embora. Ó, quem tá aqui hoje é Buru, Fada, Kleber, Marcel, Ni, Samantha, Vi, Vitor e Vinha. Formação é. formação clássica hoje, hein? Só que tá faltando o Mosca, porque o Mosca hoje não pôde, galera. Porque o Mosca tá num evento. E o Bingola é, animal. E... Gremio e... Awards. Cadê o Bruno? É, ele é a formação clássica. Cadê o Bruno? Legal. Não, não sei. É, vou mandar mensagem, não, vou mandar vendo, mensagem vai. pra ele aqui. Ah, eu já chamei mais cedo, ele tá vindo, gente. Calma. Ele tava tá, ah. tá falando comigo aqui. Não, porque tu não falou, Pinha? Ah, pelo amor de ruim. Deus. Porque o Bruno é sempre. Ih, não, pera. <risos> oh. <risos> pera. aí, Ana Caroline Pereira mandou 50 reais. Né, Totoso? Passando para dizer que sou super sua fã, e agradeço por tornar meus dias melhores com tanta risada que dou com você. Não só contigo, mas com toda a Netoleb. Um beijo com todo carinho. Beijo. Vocês estão me ouvindo bem? Sim, olha ele aí. A moleque! Chat, culto, estou tomando meu remédio. Podem parar de mandar a figurinha do remédio, por favor. Hum. Pior que o Felipe fica irritado, né? Com o quê? Porque a galera floda o remédio. Meu Deus do céu, é flood atrás de flood. Cristo. Tem que abrir o... a Steam, né? Senão não abre o jogo. Tô abrindo a Steam. Yeah. E mandar o código também. Código. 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 Caraca, eu vou matar o Kleber. Pera, não, gosto. Faz isso não, faz isso não. <laughs> Tem que certeza, Nick, você não quer que faça? Tem, é, absoluta. Deixa Pensa que bem. ela mata durante o Among. O isso, é. moleque. É. É isso, Marcel. Que... Você me entendeu, Marcel. Esse moleque, mangue. obrigado pelo reconhecimento. Por quanto você venderia o Kleber? <laughs> Depois, depois a gente negocia, Vitor. Você venderia Victor. ele por 5 reais? <laughs> Aí, mano. 5 é, reais Sim. é humilhante demais. É, é aquela teoria, Olha. gente. Tem coisa que se faz de graça, mas não se faz por 5 reais. É isso. Eu preciso ficar até o final depois dessa? Boate é que o. <laughs> Boatos que, boato que o Kleber Dourado é 20. Ah, Mórica. tem a figurinha do Kleber <laughs> Dourado. Verdade. Verdade. 20. Ó, deixa eu colocar aqui o cupomzinho. Peraí

é, porque é um barulho eu... de banana. É, é, exatamente. <laughs> <Pra> mim... <laughs> Ela tem um, to, um, um toque meio dó sustenido e tal. Aí você sabe isso, que é isso, uma... Buru. Ai, mano, gente, eu gosto de vocês Mas tu sabe, Buru? Cara, você... leva muito tempo de prática. É tipo você afinar um violão, sabe? É uma uhum. coisa que você tem que ficar sentado lá do, do liquidificador um tempo assim. Vou ver onde é que eu boto o cupom. Vamos acho, começar vai. na sua among. Bora, bobora. Eu tô esquecendo alguma coisa? Eu não tô com aquela sensação. Sabe quando você tá com aquela sensação? Fala, pode, Tá pode, esquecendo de atualizar o seu Among. Code, esquecendo é de atualizar o a... seu Among, filho. Não, é já atualizou. Não, não, não é, não atualizou. É porque a live não é patrocinada e dá uma sensação de vazio. Ah, pode ser isso. Pode ah. ser isso mesmo. Sensação que eu tô esquecendo de fazer o anúncio. Pode ser isso. Mas tá tudo certo. Acho que você matou ah, a não. pau. Tá faltando o codiguinho. Ah, agora vem. Vamos ver. O outro eu fui com o foguinho na cabeça, agora eu vou de. Foguinho, foguinho no. É, Oi. eu tenho. <laughs> Oi! Tem? Eu tem? tenho. Claro, pô. Eu... Tem o um plug, né? Que isso, cara? Peraí. Gente, aí, que é isso? Pera eu aí, vou gente. Rihanna. Limites. Aí tá, mais de, mais é de 69. Agora eu vou de eu bombinha. Não. Não sei Sim. o que, que está ocorrendo que não está aparecendo para mim de novo. O é, é peraí, que eu abri agora e ficou tudo cinza. Tudo manda cinza. Manda para mim código, Não, Não, o código, o código que não apareceu para mim. O ah, chat está aparecendo. No comando da mãozinha. É, pois é. Eu vou tirar foto aqui em estilo vinha. É, moleque. <laughs> eu, hein. Alguém me manda no, no, no privacy. Bruno. Peraí, Marcel, tá peraí, parizar... Marcel. Aí, pera Bruno, aí. Ó, entregou o Bruno, hein. Pô, privacy oh. não é aquele. Não é aquele site para comprar conteúdo adulto? Não, abriu oui. errado? Não sabemos, mais. Sim, sim, sim. Você tem abri com o final 7. 4.1.7. Vê no comunicados, Bruno. No comunicados tem arquivo. Isso. E o... É, Felipe amigos. vai explodir, hein. Eu vou explodir? É. Por quê? Se acender aí. Ah, tá. Porque eu tô com a bombinha na cabeça, né. É, o meu também tá resolveu travar. Peraí, gente. Do cinza aqui pra mim, não sei porquê. Tá, eu vou fazer Acho... então um xixi. Conversem aí, Vai, fala né? alguma coisa. Acho alguma coisa. Ah, ah, não. Alguma coisa que está que fora da ordem. Wagner Moura. Marcel. Eu... Boa, Gostoso. Budo, Marcel. Velho. Vê se você fala consegue outro, ver Bruna. o comando Zamong agora. Lázaro Ramos. Xixi. Lázaro Ramos. Fala outro. Cris que... Evans. Eu consigo! Maravilhoso! Maravilhoso. Isso. Maravilhoso. Só perde pro Bruno Galhaço. Pro e Bruno Coreia. Que Bruno isso? Bruno Coreia. Isso aí que é de todos. Vi, agora apareceu pra mim sim. Muito obrigado. Nada. O que, que você fez de diferente? O Among me odeia, é isso. Botei o Marcel no, no role correto. Ah, ou seja, é. Aonde? Ela me incluiu. No role. Yeah, no role. No role. tá super no role. demorando pra abrir aqui o jogo, cara. O meu cara. funcionou perfeito, mas cedo agora tá demorando pra abrir. É, não sei o que, que tá acontecendo. Que história é essa, botaram o Marcel no buraco, perfeito. No né? role. <laughs> é. isso do que é no buraco do Marcel, né. Não tá abrindo o jogo pra mim. Ah, meu pai ah. do céu. Olha ah lá, tá Xer... abriu... Xer Você abriu o the... Steam? Ó, sure is taking a while to sinning. I uh, want to continue offline mode. Se abriu Amigo, você abriu a gente. O meu o administrador. O Joel tá... Sim, senhora, só postinha aberta. Tô só tá me, tá me não, pro velho. D5. Então, faltando um um D5. D5, tá faltando mais gente eu ainda. Também. É, o meu também tá assim. Tá vendo? Estão faltando três pessoas. Eu vou me aborrecer aí, isso, eu vou cometer um crime de ódio. Até o Marcel já veio. Qual é? E, ó, <laughs> gratuito. <viu>? <laughs> eu vou reiniciar o computador. Joguem um sem mim. Não, cara, inclusive... tem 11 pessoas hoje. Não dá pra jogar sem ninguém. É, Vinha, tá bêbado. Ah, desculpa, gente. Você ainda Vinha. não começou, ainda não tá bêbado. Vamos dar voltas, então, em torno aqui da Deixa Deixa eu né? Você colocou Isso. os comandos errados. Que comandos errados, Carlos? Tá doidão? É, é recitar, comandos né? Among né? Comandos tá em ação. <laughs> Ai, gente, oh. Bora, Vitor. Bora, Bora Vitor. Vitor. Aqui, Vitor. Cara, bora, bora, bora Coisas bora. Rodar. o vaipado de vermelho. Ele é um. Já. Coisas que eu ainda a não, a não vi. linha vermelha Vitor pegar? Coisas ah. que eu ainda não vi nesse Among. Máfia, eu não vi. Ah, máfia só sai quando tiver três impostores. Por isso que você não é. viu e nem vai ver mesmo. Ah, tá. <laughs> então. Tem que ter 15 cabeças. Entendi. Gente. Felipe. Yeah. Bora pra máfia. educação física, máfia. gente. Vou botar Seer. Tá. vou Seer. Tu vai ver onde eu vou botar pique o Seer. Pega, pique pega, pega. Top moleque. Vai, vai. Pica e esconde, esconde. Não, mas tava tão bonitinho. Ah, que é. é difícil. Por que, é que isso tá acontecendo? É, não sei. Tá demorando muito e quando abre fica tudo cinza. Ah, a gente testou aqui antes. Tira. O meu Tira, exato. É. O meu também. O meu abriu. Apaga esse arquivo, baixa novo. Apaguei. De baixo. Estou fazendo. Vamos mas lá. É. Vamos ver. se Ô, assim, Buru e Vi! Oi, eu sou correr também. Ah! Ai, tá bom! Vai, vou, vou ficar isso. aqui no meio é. olhando. Ai, que bom! Vocês coisa. faziam isso na piscina? Ah, Brigues até no jogo! É um sedentário. Vinho. Vocês faziam isso na piscina? Era fazer sim. redemoinho na piscina. Sim! sim! sim muito. Uh, é muito bom! Muito legal, cara. Verdade, caralho. É, o Eles bom agora é para já ir pro outro lado, ó. Pro outro lado aí fica difícil. Vem, vem, vem. Vai. A última ai, ai. vez eu fiz no carnaval, Bru. Sério? Carnaval? Carnaval. Ah, eu tô confusa. E cadê o Bruno? Eu tô tentando abrir essa Josta. Tá a mesma coisa, né, que a gente. É, mas eu fui. Aí, aí, aí ó. Bruno entrou. Vou tentando de novo. É, agora. Gente, Mais uma aqui vez. Simplesmente não. Não tá chega nada. Na baixei, pasta, apaguei, baixei de novo, abri como administrador. Mas jogou eu na pasta do. Dá documentos. uma. O Sam, dá uma reiniciada na máquina. Tá, ah, já mas... volto. E bota na, uma... na pasta do documento. É, se eu não der certo, eu vou fazer a mesma coisa. Gente. É, botar na pasta do documento é uma boa, é o meu que tá. Que loucura. Vamos apostar rodar corrida no agora. administrador, hein? Chega todo mundo aqui embaixo, vamos apostar a corrida. Vou lá, lá pra lá cima, hein? Estou chegando a live. Tô girando. É Vai. O girando. Ré. É, o. Ô, Vitor, tá querendo roubar aí safado? É, é reto ou girando? Safado! Ré. Vem, Vitor! Vai. Um, dois, três. Calma, Vitor! O Vitor é mó precoce. Vem, Vitor! Vai. Porque o Vitor é o juiz. Vai, oh, o... ah, Felipe. Felipe é o juiz. Vai, Vitor. Oh. Uh, Felipe. Felipe. Um, <laughs> dois, três e. Já! Ah, ah, olha, ganhou, ah, hein? Mano. O, o Vitor roubou. Ele Quem roubou né? Não, eu concordo que ele roubou. <laughs> mas ele ganhou? Ele queimou. Não, ele, Não, ele queimou, queimou. Ele queimou. Volta, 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 ele queima, volta, ele volta, volta, volta. Ô, Vitor, tu queima? Queima. Tu queima? Queima. Vamos ah, lá. É Ó, queimar a segunda tá eliminado, hein? Tá bom. Tá. Um, dois. Tá eliminado. <laughs> Vitor tá eliminado. Vitor não conta mais. Um, <laughs> dois. Já! Miga! Eu ah, ganhei! Eu ganhei, Quem Que isso? Fui eu, pô. Ei, Foi o disparado? Vi. Eu sou o disparado. Saquei. Eu fui eu. Que isso, gente? Então cada um vi fui viu? Qual que é isso? Cara, esse cara, cara, é esse cara, cara, jogo tem é meu, gente. Esse Mas vocês acabaram de presenciar o. Acabaram é um de presenciar ping. um teste de ping. É bom, é que dá é pra. Ping. Dá pra pedir o VAR, né? É só ir à live depois. Esse é o teste uhum. de ping. Ani ganhou, pô. Ani ganhou? Ganhou. Então, quem. Hoje vamos matar todo mundo, vocês vão ver só. Tá faltando só a Sam, né? E? Só a Sun. É. Então vamos começar só. uma, vai, tem 10 pelo menos. Não, só Bora. Só a Sun. Bora. Primeira partida come... Esqueci de botar o bot, pera. Mas Boto botei o bot, já a partida. Moleque. Eu bot. sou um banana. Mutados. Vinha, você precisa se mutar manualmente. What? Eu tinha tirado! Vinha, você precisa se mutar manualmente. Olha, eu vim de spy, mas eu tinha tirado essa função. Não é possível, mano. É, possível. é, então, Eu vi o, o Vitor é. matar o Felipe. Não tem mais escrúpulo nenhum, né? <laughs> é sério isso? O que aconteceu, gente? Cara <laughs> de pau. <laughs> eu acho que você esbarrou com um chifre nele, Vitor. Ah. É. Ai, alguém me mutou. Oi. Ô, Felipe. Oi. Não, Samara. não, é só automático. Ah, tá. Oi, quer? É. Vou o outro, o outro encostou. Eu vou me matar. Vocês começaram a live, já? Né? <laughs> ah, Deus. Jogo. Eu não tava prestando atenção, desculpa. qual oh, é? Eu <laughs> oh, é. vou me matar, eu vou me matar. que que houve? Não dá pra entender, cara. O nível de sorte desse pedaço de fezes é uma coisa que sobrepõe. E eu ainda era lover da Vi, e a Vi morreu junto comigo. Sendo que eu também tinha tirado lover. Eu tinha tirado lover, tinha tirado spy. Não sei o que aconteceu. Ai, tem que esperar, não. Eu não sei o que aconteceu. Eu não sei o que aconteceu. Pode até não dar em nada. Essa já foi. Já fomos de como e bebe já com dois segundos. Lembrando que o cupom pra ganhar 20% na loja, quem quiser comprar a camiseta do Peri... É PERI20. Tá ali o cupom do lado direito, ali ó. Lá do ladinho direito, lá escrito. Pô, eu vou terminar essas tasks em tempo recorde aqui. E aí vocês vão ver só. Que eu vou terminar a task, vagabundo vai ficar como? Ih, Felipe, termina as tasks, mano. Vai ver. A gente te avisou que não ti, tu não tinha configurado tudo. Pô, família mas não faz sentido eu não, não ter configurado tudo. Nenhum sentido, porque ele fica salvo. As configurações não mudam. Oh Deus. Bora, gente. Vamos ganhar de task. Eu terminei minhas tasks todas. <laughs> ah, eu, eu uma coisa engraçada aconteceu. Marcel. É. Desculpa, minha chamada tá com problema aqui só um instante. Por que, que não. você comeu vinha na minha frente? Que que é isso? Eu... O que, que é isso? É um canal de família? A ah, é, Católica? Assim... Como é que você faz a coisa dessa? E o pior, nem me, foi, nem, me, nem me mandaram um convite. Foi só, tipo, tava ali na minha cara. Aconteceu. É, é. Oh. Primeiro, ele, ele quis. Segundo, Perfeito. eu achei que você fosse voar. Ah, tá, então tá justificado, tá justificado, tá justificado. Ah, Obrigado. tudo bem. É, não conheço é. esse roll? É, é, é um não acho novo roll. Ah, okay. Acho que esse, esse role tem. É, é, é roll é um, é é novo, é novo. É. Nem sempre roll, né? Mas é. essa eu vez foi. Voyeur que... ah, okay. é, não significa viajante em inglês? Sim. Não. Um é, é voyager. É voyager. <laughs> é, tudo bem. É o atalho. Mas olha só, olha só, olha só, só para deixar claro, eu não sou, eu não sei postou. É, a gente não, sabe. Isso acontece. É... Esse Eu não sou impostor real. Mas você é um amor, <laughs> não é? Mas... Tá, mas aí é o um detalhe, <laughs> impostor eu não sou! <laughs> ah, tá. Ah, pode dar ir, ir, claro. Vai dar ruim, hein? Vai dar ruim? A fada vai morrer, botar Vai Marcel. o feitiço nela, ó. Ih, a fada tá enfeitiçada da bruxa! É. A fada vai de vala! E ela... e ela é bait, será que vai chamar a reunião? Vamos ver, que aí eu nem muto. Ih! Ué? Felipe Não, meu faz, por quê? faz sentido, faz sentido, ah, porque. Ah! Então! sobraram quatro. Deixa eu explicar o que aconteceu. Como eu atualizou o jogo, eu acho que todas as minhas configurações foram perdidas. Então uhum. eu vim com uma função que eu já tinha tirado, que era spy. E... É, eu tava de crewmate. Spy. E aqui, por alguma razão, ó, o Morphin, o Camuflager tava desabilitado. Tudo errado, mano. Bruno, ganha. Deve ter bugado a configuração. É, é, o Jester tá zero. Peraí, por que a gente começou a um... aparecer como impostor com a gente? Eu era spy, Sim. que era uma função que eu já tinha tirado já. Que é uma Não, morta. mas você tava como. É, tava eu, você e o. Eu... E o Bruno de impostores. Aí na vitória apareceu só eu e Bruno. É tem, Spies... tem alguns que tá zero. Os pais joga com, com os crewmates, né? Isso. É, eu ah. mesmo vi como crewmate. Eu achei que fosse até um é, Eu tô, tô mexendo aqui nas configs. Pô, nada a ver Fala. eles terem feito isso, cara. Ó, não vacilo, não. O advogado. falei que eu ia matar geral, eu falei. Eu falo, prometo, eu cumpro. O Arsonista ficou 0% também, Felipe. Ah, o Arsonista eu não gosto mesmo. Ah, tá. <laughs> cooldown. Tá. Crewmate rolls. Ó, oh, tirou o Mayor. Tirou o xerife. Tirou o engenheiro. O lighter era o que mesmo? Ah, o lighter é meio inútil. Ele ah, só tá. ganha uma lanterna. Então vaza. Time Master. Médico. Swapper. Seer não. Hacker. Tracker não. Snitch. Spy não. Portal Maker, Security Guard Medium. Witcher Maker. E aqui, Hide After Death Modifiers. Isso era off ou on? Você pode ah. tem que deixar, acho que on para poder ficar Espera. Ah. ah, caramba, acho que é on para poder aparecer só depois que a pessoa morre, ah, o modificador, é? Não é isso? Eu não Vi? lembro. Eu acho que dessa vez estava correto, não tá? Ah, Vocês okay. viram seus modificadores? Eu não vi. Não, então troca aí. É para ah, é tá. deixar um. Então é um, pronto. Beleza. Acho que agora tá, tá bem salvo. Show. Essa puta conseguiu entrar? Conseguiu. Sim, tô conseguiu. Conseguiu, sala, conseguiu. tô na sala. na tá sala. na sala aqui. Lembrando, hein, galera, até o fim da live, o cupom Peri20 está funcionando. 20% de desconto pra quem quiser comprar qualquer item da loja, incluindo a camiseta nova do Perivaldo. Com o um moletom também que tá lá disponível na loja, hein? E uh, não se esquece que segunda-feira essa camiseta desaparece. Essa estampa nunca mais será vendida. Edição limitada. Vamos lá. Vamos voltar pro joguinho. Ops, foi. Bora pra mais uma. Foi! Varapu-vapo! Bora, família Vinha, tá Neutro, hein, é neutro Nós é neutro Gester, putz grilo Gestinho Ai meu pai Que que eu faço, família? Como que eu posso Enganar todo mundo? e me deram escudo Tá um peidinho aqui, ah, cara. O Felipe ou o Vitor? Um dos dois matou. Vitor, não. o Vitor tá pequeno. Porra, já tá botando a culpa em é mim, né, o safado? Não, não, não é pequeno não. também mata. É, pequeno eu não, não. mata, tá? Pra mim foi o Vitor. Pra mim, foi o Vitor. Tinha pequenos, não matou o Vitor. O Felipe tava não na gasolina. O Vitor matou. O Vitor matou. Eu vi, não é o Felipe. Mas tinha dois grandes. Era você e mais tira o Felipe. Não, eu vi. Fala aí, Cleia. Eu acho que era eu, mas eu cheguei depois. Você tava falando de um cara de cara. com o Vitor tá em cima. Não tira. É isso, Pai, ó. Cara, não vou falar Deus. mais do que isso. Cê, então, do eu vou ter... de Pô, Deus. Kleber, caceta. Eu nunca faço isso com que... uma, cara. Mas eu não vou botar é, em o eu como... Jamais mataria na frente dos outros. Eu não sei se é o Vitor ou o Felipe, porque nenhum dos dois conseguiu saber. Eu, porque cara, eu cara, não, tava... não fiz absolutamente nada! Nem eu! Eu esquipei. Eu Cara, não fiz pra matar Na praça pública, provavelmente a fada passou e um tava tentando matar o outro. Se não for o Vitor não, Eu deve não vou fazer tarefa filho. de me tirarem. A gente vai perder por você fazer tarefa. Vou avisando. Olha isso, Ups. cara! Sério, não. na moral, vocês o não valem. NADA! Não, vocês não eu votei valem no Victor. Nada! Eu votei no Vitor. Vocês são tudo ridículos! Peraí, eu ganhei. Olha esse é, você ganhou outro. <laughs> ah, <que> é isso? <laughs> isso? Que isso, gente? Cara, o Vitor é muito burro! Eles trabalharam juntos, cara! Cara, o Vitor é muito burro! Eles trabalharam, não, cara. Juntos, A gente fez um teatro cara. muito lindo, eles caíram, pô. Moleque, mas você, você é porro, tinha que ter cara. falado que viu ou matar, que foi na cara, porque aí eu ia sair, olha aí, ganhamos! Eu, pera aí, o animal, a gente ganhou, cara! Ganhamos! Vitor era melhor advogado! Que, que isso? Só moleque. ganhou porque <risos> o Kleber <laughs> era, era, era o mais, o mais rápido O <risos> Kleber era meio, é? O Kleber deu foi dois votos. Uau! Uuuh! É E olha só! Cara, mas quem matou a fada? Foi o Bruno! Foi eu! O Sergio falou: vou esquipar! Não, foi um deles. O Kleber entregou completamente o jogo. Ele <laughs> viu, não <laughs> denunciou a no, pessoa certa Felipe, e ainda pesou pro Felipe. <laughs> Tadinho, não pô. implica com ele, tá? <laughs> aí. Olha só, eu preciso lembrar um negócio. Se tirar o um mini e tiver errado, todo mundo perde, tá? Ah, é? É. Se excluir hum. o mini? Hum. Sim, enquanto, enquanto ele tiver pequeno, né? Depois da de maioridade. Que tá loucura, liberado. cara! Que loucura, quem cara. Quem matou a fada? Ele é uma Vicente. luta contra a diminuição da maioridade do canal. matou? É verdade, quem <laughs> que matou <o> canal? foi matou <laughs> Foi o Bruno, não foi? <laughs> é o Bruno. Bruno. Seu Se era Warlock, então foi alguém que matou, não sei quem. Ué, Puxa, churra, o maluco. Tá. Ah, tá. Ué, quem você amaldiçoou? Ele quem tava na frente mal... era o Eu filítico. cheguei ali no meio e saí apertando, então não sei. Vamos <laughs> <Entendi>. ah, <laughs> Vambora, ah. mais uma partida, vambora! Pum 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 pum, vinha. Pum! Tripulante. Não deu certo. Que isso? Não, não, tá maluco. Tá maluco, pô. Pô, ia lá. O que houve aí, cara? O que houve? Eu, eu, ah, não, não. eu vim de cruelmente. Eu também vim de é, cruelmente. Eu, eu, eu também eu vim de Eu também vim de Eu tô verde. Verde. Todo mundo. <laughs> Que bosta, cara! O ah, que, que, que tá acontecendo que é. com esse jogo? E eu tô verde. Por que, oh, que eu vim de crewmate? Ele postou, cara! Todo mundo! Todo mundo veio, todo mundo é. veio de crewmate, ô cabeçudo! Então, cabeça oca, cabeça de morango, é. Como é que você ia acontecer? Era... Kleber, você era um impostor Bugs. específico impostor, ou só impostor? Impostor, impostor, impostor. impostor, impostor. Ah, é, então, então deu uma bugada. No geral. Bugou, bugou o jogo, veio todo mundo com a, as funções tra... padrão do jogo, é isso? Eu ia as cores uhum. trocadas. Uhum. Foi, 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 foi. Que loucura. Vamos ver se resolveu, né? Vamos tentar. Vou o o não, tem rate, que fechar né? e abrir o jogo de novo, hein? Eu, Eu saí do jogo, moleque. É. Né? Os countdowns, Felipe. Os count ah, estão falando que os cooldowns estão gigantes. É porque desconfigurou. Countdowns. <laughs> Esse é final. Vou colocar 20. Na primeira página tá com impostor e crewmate direitinho? Tá. Na primeira página das configs. Tá. Uhum. Eu hein, Boa. que doideira né Muito estranho Boa, Dondeira, Vocês doida em homenagem a você, sabe por quê? Por quê? Porque eu tô com um tridente Boa, Oi. isso aí Gostei Cleber, ah. somos bananas de pijamas Somos banana é, Eu sou o, o B1 e é o B2? Ou o isso A Anitta limpando a nave Olha a oh, nave <laughs> Tava bem sujo aqui de sangue, tinha umas gotinhas. Eu tô limpando né? Pô, não tô vendo, Boa, pera, Nita. eu tô... já de picone. É. Diminuindo hum. aqui os bagulho do não negócio. treco-treco. É. Que bonitinha. Me. Oi. Eu sou igual a mãe. Okay. Tô correndo atrás da mamãe. Vulture cooldown. Ah, tem que uma, comer três corpos. Tava dois. Weird. Isso! Ui! Ah. Ah. E na... olha, o, o Vulture tava seja. com a seta ainda, apontando. Isso, acerta. tava, tava. Azulzinho. Acerta isso, cara, acerta isso. Acertei. Obrigado. Vou limpar essas é bananas aqui, porque se alguém escorregar na casca... vem cá. <laughs> Vai limpar essas bananas? Tô, <laughs> Tô limpando. Ui! Tô limpando. Ó. Ah. Vem cá, amor, deixa eu limpar a sua banana, amor. Vem cá. Que, que isso, gente? Do ele céu. tá vestido de a banana, gente. Coisa, olha isso. Olha, a gente tá Enquanto chegando. Enquanto o segurando o bicho. Baixaria, uma bola. gente. A live é mais 13, só. É, oxidado. Ah, eu achei que era mais 69. Coisa desculpa. mais louca. Rapaz, o mais que... o quê? Mais 69. Eu não tô. Gente. <laughs> hoje vem outro filho, hein? <laughs> que é isso? <laughs> Meu Jesus amado. O Cleverinho falou, é, vem Deus mesmo. <laughs> tá vendo já. Não, o filho não vem não, o vem não. Você viu minha bola, setola. amor? Eu tô vendo que sua isso, bola. Minha Aqui, <laughs> só. eu sou um fada? Aqui, Sam. Fada aparecendo um maluco do parque. O que tá acontecendo, <laughs> Felipe, agiliza isso, se se senão <laughs> a gente vai acabar com... Eu tô vendo! Com mais 13. Coisa tá estranha. <laughs> Vamos lá, número de reuniões de emergência, espera. Número de impostores, é, espera, tempo de discussão, tempo de votação. Ritmo do jogador, tá tudo certo. Distância para bate curto, sem tarefas visuais. Tá, tá certo, bate. cara. Tá certo. Correto, né? No Beleza. The other settings tá certinho? Tá tudo certo. Então tudo é certo, nós. então, cara. Então vambora. Vambora! Bora, galera. Bora bater 70 <laughs> mil aí simultâneo, tá com 68 mil, vamos! Sobe esse número aí, pô! Vai chamar teus amigos! Avisa os amigos que tá rolando live. E quem eu sou? Eu sou advogado de alguém, hein. Sou advogado do Vitor! Inacreditável! E ele é ninja! Ele é ninja! Eu tenho que fazer ele continuar no jogo! O Vitor vai ter que ganhar para eu ser vencedor, galera! O Ninja Vitor. O Ninja é impostor ou é neutro? Eu nem sei. Mas eu preciso que ele ganhe. O que é estranho, né? Porque eu preciso que ele ganhe e eu tô com as minhas. Eu tô com teste para fazer. Isso não faz muito sentido. Porpitch de fada na DM. Tadinha, assim. Eu só queria mostrar a bola. Eu só, ah, só queria mostrar a bola. Hum. Oi? Tava todo oi, oi? Na elétrica, tava sozinho lá na DM, né? Então, eu subi. Hum? Self -report. Eu comecei subindo. Não, não foi self-report, não. Eu comecei ah. subindo por aquela tarefa lá de cima, que vocês vão ver em breve. Lá mesmo na. Enfim, comecei lá. Eu, eu não sei. Não era você, Vitor, que tava saindo da linha Felipe da agora? guarda? Tá, tá safe, Bruno agora? tá safe. Não, o Vitor, o Vitor tava na, na elétrica. É, eu tava eu na tá elétrica com Kleber, Annie e acho que é, o Bruno. E tava todo mundo na elétrica? Não, o Vitor, era o Vitor. Olha só, pra falar todo Rapidinho, se tava todo mundo na elétrica, vocês isso, sentiram né? falta de quem? Deixa eu só falar um negócio. Até... Marcel, Meu Deus. O Marcel não tava na Elétrica. Fala, boa. <laughs> a tela piscou. não tava também, eu acho. Alguém e foi, ah, foi o primeiro a votar. Foi o primeiro a votar. Eu votei no Marcel, ué. Tranquilo. Que, ah, obrigado. Ah, Marcel, obrigado. E pra mim é self report. Olha só, eu tô com o dedo levantado. A tela piscou branco, gente. E ficou mesmo. E ela piscou é. bem antes da gente ir pra elétrica. É verdade, não foi self. Não. Bem antes. Olha só. Eu cumpri é, as duas ali de download já. Tá lá em cima e tá na entradinha da, da DM. Quem foi que acusou é ele de selfie? O Vinha. O Vinha, o Vinha. O Vinha pode Vinha. ser gesta é. cuidado. O Vinha Ai. pode ser Ai. gesta É, Ai. o Vinha pode não, ser gesta. Não, não, eu pulei, não, eu, não, pulei, eu não. pulei, eu pulei. Eu não confio, não. Ai, eu já tinha votado, Samanta. Só pela raiva já ah Não! Desculpa, gente! Ô, Samanta, que foi a última! Quase, quase. Ah, não! Ah, não. Ah, ah, não. não. Ah, não. Ai, ah, que susto. Caraca, o vinho é porque ele, ele botou, botou nele. Ele ah, ele, ele é muito burro. Ai, Esse vinha, moleque vinha, é muito sério. burro. Nossa, Vinho. Quero... Vitor, não me mata. O problema é que o Vitor não tem como saber que eu sou advogado, tá ligado? Então ele vai vir me matar. Ele vai vir me matar. Ele vai me matar, não tem jeito. Que moleque animal! Ni, por que você que não limpou? Você não tá com a vassourinha <laughs> na mão, pô? Olha ah, só. Não merece. Que merece. <laughs> não, gente, ó. A única coisa Cara. que eu vi foi. Não. Pô, cheguei na DM, encontrei Kleber, Ni e Marcel Sim. do lado de fora e o corpo não. de Felipe. Foi o Victor, foi o Victor, foi o Victor. Como foi o Victor? Eu saí correndo pra ele não me matar. E ele tava sambando mas no corpo. Sim, isso, do live. Mas... Se eu tivesse pera matado o Felipe, aí. eu não teria como te matar, cara. E o Felipe é. já teria gritado. Não eu tem eu nem cooldown, cara. O cooldown não entendi agora, Marcelo. Pô, já é a segunda vez que tu me matou. É acima, estranho cara. mesmo, hein? Se ele tinha acabado Oxe, de matar cara. o Felipe, como isso é que ele ia era só matar Era só você reportar a... um aparente... o cooldown. Então, mas eu fiquei com receio de ficar ali colado. Que mas... receio, cara? Eu não tinha Ô, como Victor. te matar de novo. Peraí, calma, né? calma. Você já tava na elétrica? Na não, não era, não. Electric, na boa, era não, DM. Não era DM. Desculpa, desculpa. DM. Eu falei errado, eu falei errado. Não é DM. Você já tava lá? Eu tava fazendo um fiozinho ali embaixo. Cheguei junto ali com a Samanta quando ela desceu e reportou o corpo. O que que cara, você não... tava fazendo na entradinha da DM? Qual que era? A a task, na entrada? O desfio? Não, não era. Ela sim, cara. Não era da entrada sim, é, de download. Então pô. Não, a gente, mas na a entrada tem, tem fio também, cara. Também. Eu só e vi o. Marcel, Marcelo, pô, Marcel, tu tá querendo me acusar de qualquer jeito, cara. Cara, eu tô com medo de votar nos dois. que Eu fui no Marcel. Eu fui no Marcel também. Samanta tá querendo proteger Vitor, tá? Por que, cara? Esse tem Porque é só o que ah, eu tenho assim. Deus ó. Ah, tiraram ele, seu cara. Eu é era seu pedaço de merda, ele. seu pedaço de merda. Eu Olha era pra seu pra advogado, um. seu imbecil. Ah, você é burro, hein, cara. Eu aí era aí, seu ó. advogado, seu lixo. Por que eu fiquei do teu lado. Eu fiquei do teu lado andando de um lado pro outro para você, pra me você me não, não me matar, para tentar te ah, mostrar que eu é era teu advogado. Cadeira, Moleque burro! Aí, então Só é quer saber desse que negócios de idiota de ficar matando? Burro! Aí, não... Burro! Aí quando meu cliente morre, eu viro Pursuer, né? Quando o meu cliente morre, eu viro Pursuer. O que, que é isso mesmo? Pursuer é um. É um crewmate que tem umas balas de festinha. E você pode tentar interagir com as pessoas e botar bala de festinha no revólver. Significa a pessoa, na próxima vez que tentar matar, não vai conseguir. Ah, tá, entendi. É, agora eu tô morto, não tem como fazer isso. A gente nunca testou esse. É. Felipe. Uhum. Bom, chegamos na gasolina e tava lá Eu ia vi chegando e vimos o corpite da Buru. Isso. Eu tava, não tava do com o Kleber e não é o Kleber. Porque ele chegou junto comigo. Então, só eu tava pra... junto. Eu tava junto com o Bingola agora ali. Eu tava subindo por causa da task. Ah. Ele Marcelo testemunhou. Tá fazendo... ele galilina. Galilina. Gente, você me acabou de descer ali, Esse cara. Que você tá... me viu no Scan. Esse jogo eu tá tava muito na agredo. elétrica, Marcel. Ué, então alguém se transformou em você. Porque eu tava saindo da parte do Scan e você supostamente acabou de entrar. O jogo tá muito errado. Por quê? Só hum? tem um impostor, por exemplo. Tipo, já saiu hum. o Victor e não tem mais impostor, entendeu? Tá, tá... Tem sim, cara. Tem sim. Não, não, não tem mais, não. Acabou tem de aparecer sim, que tinha é zero. Não tem impostor, diabo. Cacete, moleque teimoso. Não tem impostor. Não tem É, apareceu zero. Apareceu zero, então é neutro. É, eu vou ter que fazer alguma ah. outra configuração, tá errada. Foi a atualização, gente. Pode ter sido. Não, isso. é o. Tá Deve ser alguma. Na... Não, a... o neutro. Eles atualizaram. Algum dentro, é algum Eles atualizaram o jogo e tiraram tudo. Não, você não tá entendendo. Só tem um impostor no jogo. Sim, meu sim, sim. parceiro tá ah! vivo, eu tô vendo meu parceiro. Não tem parceiro, seu cabeça de imbecil. Olha mas para ele tá cara. tá aparecendo <laughs> Pra mim tá aparecendo, tá. cara. Olha aí, não tem impostor, ó, zero impostores. Eu mas eu sei quem é meu parceiro. Ah, zero impostores. Teu parceiro é essa manta, cara. Não é animal. Tem alguma configuração errada. Eu tô vendo, culto vocês falando que tá configuração errada, não sei o quê. O Jacal não é impostor. Ele é. Ele é neutro, assassino, mas neutro. Essa atualização bugou todas as modificações que a gente tinha feito. É a configuração de 15 crewmates e 15 neutros. Beleza, Júlia, vou olhar isso. Ô, Bruno. Foi a Quem via, foi? foi a via, foi a via. Não foi eu nada. Foi a via. Peraí, eu... por que você que eu... falou, Bruno, Saman? Porque, cara, foi engraçado. O Marcel, eu entrei na... no Scan, aí ele saiu da sala, aí eu saí atrás dele. E ele desceu ali, né? Não sei o que, foi entrar nas câmeras. Isso eu só vi. que aí ele caiu morto e, tipo, Bruno e Vi estavam do lado. Eu tava logo na frente do Bruno, na minha tela, pelo menos. Foi a Vi, foi a Vi, foi a Vi. Foi o Bruno, então. Foi a Vi. Acho que eu vou de Bruno. Mas foi a Vi! Não fui eu. Hum. Eu já votei nela. Vocês ah, votaram em quem, Cleb Eu votei no Bruno. Parabéns, Samanta, por dar a vitória pro Bruno. Obrigado, ah, Samanta. O Bruno jogou bem, cara. Eu ah, não de acredito. Falar assim, Bruno. Eu amo meu amigo. Parabéns, Bruno. Que o Felipe, isso, nunca o Felipe comemora por quando ele ganha de Jester. É. Ué, você quer é. que eu comemore que você ganhou só. de Jester? <laughs> Sim! Ele, jogou Ele acabou muito, cara. de ganhar de jester também Olha só. Pô. É, era era foi uma cagada. Olha ah, só, não. era e eu o de tem amizade. Tem um que fazer. Vamos lá, era a Júlia Rocha já avisou aqui qual é a configuração errada. Qual? Deixa eu só achar. É, é aquele lance de 15 crewmates, lembra? Aqui, ó, achei. Minimum crewmate roles, tá. É, nossa senhora. É, bota 3-3, é essa a configuração do The Other. Sério, não, não é, é 015 015. Só que o neutro, não. O neutro é 2. E o impostor? Não, de impostor, né? 2. Eu a era tartaruga. impostor e a Vi me transformou no. Sidekick! Ih, sidekick. não pode! Ah! ah o Kleber eu tenho que virou sidekick. Aí. É, eu tenho que mexer. Peraí. A minha vassoura é uma tartaruga. Eu avisei, animal. Deus. Não, mas ele não era. Ele era sidekick, cara. <laughs> Que pô, é teimoso, hein? Can create a sidekick? <laughs> get promoted to Jackal. Sidekick can kill. Não, caramba, sidekick não podia pessoas. matar. Pode usar vent. Promoted from sidekick can, a, can Gente, create pra a sidekick. Caramba, né? Can make an imposter to his. Não. Vi, é, impostor, eu acho okay. que o negócio do modificador era off mesmo, viu? Pronto. Eu não sabia que eu era bait. O meu apareceu direitinho. Ó, oh, entrega é. aí, ah, a entrega ah, é do aplicador. Tá acho que eu que não percebi mesmo. Pegou. Isso ainda é se você, Vi, com a moto? Ah, ainda sou eu. Eu tenho que trocar minha janela. Cara, eu juro por Deus que você ia falar, eu tenho que trocar de casa. <laughs> eu juro que eu achei que tu fosse <laughs> falar isso. Acabou acho mais de trocar. fácil trocar a janela. <laughs> é. Vamos para mais uma partida, lembrando a todos: loja está com 20% de desconto só durante essa live. Acabou a live, acabou o cupom. Peri 20%. 20% de desconto em todas as estampas, incluindo a do Perivaldo que tem moletom e camiseta e só vai até segunda. Segunda-feira essa estampa nunca mais vai ser vendida em lugar nenhum do planeta Terra, tá bom? Então se você quiser garantir a sua camiseta do Peri, a loja está com o cupom PERI20. Link na descrição para loja Brasil e loja Portugal. FelipeNeto.com.br é o link da loja para você comprar a sua. Vamos lá. Uh, uh, uh. Voltei. Bora! Depois eu vou para Polos. Saudade de jogar na Polos. A última live a gente só ficou na Skeld, pô. Saudade da Polinho. Da Polinho! Hoje não tá dando sorte. Eu vou vou voltar pro foguinho. Ó, medium. Eu sou medium e anti-TP. Tá aparecendo sim o modifier. Ok, eu sou medium. Então. Preciso que as pessoas. Galera, como é que eu posso banir o Vitor de vez da live? Ué, desconect. Pronto, tirei o Vitor do, do Discord. Que Pô, isso, é é? cara? Esse filho da puta veio todas as vezes de impostor. Todas <laughs> as vezes. <laughs> todas as vezes. Aqui, todas aqui, as vezes. Ah, realmente? Aqui, né? Possa, indo, tô... todas as três partidas ele foi impostor e me matou. Puta merda. Por que, que tá todo mundo saindo? Porque... É que deu chabu de dentro. Eu... eu achei que Mesmo você ia coisa. trocar na sala. É, eu também bogou tudo aqui. Ficou ah, beleza. Geral... Porra, três geral... vezes! Três vezes impostou, cara! Pô, agora Cacete! Eu fui já acabou e me matou. Ué, apareceu uma <laughs> coisa específica pra vocês? aí ó, o tá vitor Cria de, de novo aí, moleque. Ah, o vitor, aí? meu deu O foi removido. Eu tirei o vitor do Discord, como é que ele faz pra voltar? Você baniu ele, ele tava tá online, Não, pô. Eu só tá botei online. disconnect. <laughs> Ah, não, então. Era só não tem mais cara. Conta. eu digitei não. o código eu do seu acho que ele Discord não percebeu ainda. Na sala. <laughs> ah, não, ele deve estar tá falando sozinho. Ele deve tá tá estar falando, falando, falando sozinho, mano. Ele merece. Tadinho do meu amigo. Ele mereceu. Otário. Vem aqui, otário. Volta. vou ligar pra ele. Mandei aqui o print pra ele registrar. Ele é chato a pra cacete, dele. mané. Não, Moleque, tadinho. não para, cara. Ele não para. Toda vez impostor, me mata. Impostor, me mata. Impostor, me mata. Inferno de pessoa. Pronto. E ele tá aí. Cadê? Por que ele não entra no Discord? Ué? <laughs> tá de revolta, tá de revolta. Tá de revolta. É. Você tá no Viva Boy. o que que tá acontecendo? Eu não consigo entrar. O que que houve? <laughs> <laughs> eu tô clicando não tô entrando. Ué! Ué vamos outro outro que que <laughs> vai, vamos pro outro canal, vai pro outro, tenta entrar em um outro <laughs> canal. Ah, entrou, entrou. Entrou, entrou, entrou. Entrou, entrou, entrou. entrou aí, foi. Vi, eu tô registrando nossa vitória, tá aí o print no Discord. Ah, vai, tipo, pô, vai, vai. Okay. Pelo amor de Deus, mané, três Moleque. partidas, três impostor ah. seguido. Porra, você e me mata com, com 3 Clévia, segundos porra. de jogo. Eu era, eu era mini, se me tirasse eu ganhar. Da... <laughs> <laughs> não, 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 ia não. impostor pode. Ah, droga. É porque tu era impostor, você podia ser ah. tirado como mini. Merda. Oi? Vamos lá. <laughs> quem, quem, quem falta entrar? Faltam duas pessoas. Não pode. De Bruno, tá de sacanagem, Bruno. <laughs> Ih, Mesmo, desculpa, Bruno. Desculpa, desculpa, é porque eu vi o print do da vitória e isso, moleque. Assim. Vê o print da vitória. Japa ah, FPS mandou 50 reais e falou: estou muito feliz em ser membro. Vale muito a pena. Que amor. Beijo! Seja bem-vindo. Não não sei se você virou membro agora. Se virou, seja bem-vindo. Foi! Todo mundo foi! Vambora! Vou botar Pô, na moleque, Polo. Tô de saco cheio da Scout. Já tá na Polo, já botei. Deixa eu apagar. Vem aqui, deixa eu apagar o foguinho. Vinha. Pô, não aguento mais, cara. Neutro. Não consegui jogar ainda. Jester. De novo. Eu sou Jester de novo. Se ele me matar, eu desisto. Opa! Alguém. Algum VIP morreu, hein? Matei, mataram o VIP, hein? Mataram Matei. o VIP. Matei. Mataram. Você mataram foi... o VIP. Matei. E foi no, no corredor. Na, na frente dos foguetes, na verdade. Vi VIP. O que é VIP? Gente, o Vitor tá de criança todas Sou as rodadas, é isso? Ele, ele, ele comprou. Ele comprou alguma coisa dentro do Among Us pra ter todos os benefícios. A minha. Passe. Comprou o mod. Bom, eu só vi a tela piscar branca. Eu tava ali eu dentro também. do negócio também. da galera. Eu também só vi isso? Hum. Tá. Eu tá. fiquei travado, tá? Tipo, não consegui mexer. Real. Hum. Ah, como assim? Real. É, não tem porque... duas profissões que podem fazer isso, Bruno. Cuidado, que podem te matar. Ah. Eita, é verdade. Que fica travado? Duas, duas específicas? Sim. Que ficam ou que deixam? É, da e... última vez me não, tiraram e eu não usa, era. Você usa a habilidade e fica travado enquanto tá usando. Ah. Eu achei. Sei lá. E. Ah. Olha o Vitor. Olha isso, cara. Vamos... Vocês viram minha técnica do matei e, e corrigi na mesma hora e tal, pra levantar um suspense? Eu vim com anti-TP, significa que eu não, não sou teletransportado quando começa o jogo, eu não volto lá pra mesa de reunião. O ideal era achar um corpo. Um corpo qualquer. Um corpo qualquer eu desenho um sol amarelo. Cinco alfazemas, é fácil fazer um castelo Ué? Perno Cara, não fui eu E... É... Ele tava bem perto de mim E morreu, tá ligado? Hum. Hum. Pra oh. mim... Bom, viu alguma coisa, Nia? Eu só vi você. Passei por um. Ah, Bem, ô, ô Felipe, quem tava contigo? Vocês estavam os dois juntos e eu fui pra outra direção. Tinha uma terceira pessoa? Não. Tá uhum. é estranho, assim. Não era é a Buru que tava é tá Mas não... não, a Buru mas... tava comigo, pô. Não. Não, eu tava nas... Ah, Na... lá não, a tu tava comigo. tava comigo, cara. E não, com... a Buru. Uhum. Buru não tava com você, Lito. tem certeza. Qual a tua profissão? Tá eu, hein? fala a A Buru e o Kleber estavam <laughs> é. perto de mim. Não posso saber? Ah, safado. Tinha estado com a Buru. É que eu tenho uma desconfiança. confiança Felipe também, antes. Onde... E. Lá embaixo. É. Qual a tua profissão? O ruim é que o Felipe não está é um argumentando, né? Me manda no zap também. Um professor. terceiro de ia é horrível, né? Cara, eu não tenho o é, que argumentar. Eu abri a live falando esqueci. que ele não, que eu não vi o, o... Quem matou o Bruno, mas que não tinha sido eu e que ele tinha ficado perto de mim. Olha é isso? Foi bait, foi bait total. É a Ni. A Ni é a impostora. Só que eu tô tentando fazer eles acharem que sou eu, tá ligado? Tô tentando perder a confiança deles aos poucos. Mas tá difícil. O ideal agora era ser pego com a boca na botija... Em algum corpo. Tá difícil achar corpo. Opa! <laughs> Marcelzão. <laughs> o Marcel é o outro. Ó. Oh, eu acho que o Felipe chegou a ver também. Tava um pouco longe da gente o, o corpo do Vinha. Você chegou a ver? Não. No campo de visão? Não? Eu não. O Vinha caído. A... Que lugar era aquele ali que a gente tava? É lá em cima, lá pro lado do laboratório. Tava o corpo do Vinha lá. Telescópio. Eu tenho uma parada para falar. Eu tava ali na descontaminação, uma suspeita forte, e a Ni tava para sair. Eu entrei, sabe quando você entra e fica preso? A Nia ia sair e ela voltou, só que eu fui muito rápido e consegui sair. E quando ela vinha atrás de mim fechou a porta. Então eu tenho quase certeza que eu morreria ali para ela, mas não é nenhuma garantia, mas é uma suspeita bem forte. Mas o que é que ela fez? Não fez nada. Ela tava eu, pra eu sair voltei, da descontaminação. Eu apertei a tecla errada e, vou, e desci de novo em vez de Não, continuar. ela tava esperando pra sair. E então, quando abriu a porta eu entrei, eu ela veio assustei. atrás de mim. Eu me assustei e acabei apertando a tecla errada. Cara, não é, a não, tá não é Isso a Aninha. Não tem a nada a ver com o, com o assassinato ainda. Não é a Aninha. Ela, ela, se eu não me engano, tava também quando o Bruno morreu e ela não, não, não tava próxima dele o suficiente pra ter matado. Não, é, nem tem como ela ter matado, Vinha. Pô, mas não tem dois, do ela internet, tava junto pô. com... Pode ter sido o ah, mesmo assassino ah, tá, dos dois. Ah, tá, tá, é. Ah, é porra, vai tomar no... Ah, não. Que jogo, porra! Que merda. Sim, Que merda! Ah, o Felipe caiu. Ai... Ai. É Era ele, caiu aqui. né? Não. Pô, eu de Jester é. fazendo todo mundo desconfiar de mim já. Já tava ganhando é. voto, tá a vênuseta, cara. cara. Caiu, ele caiu. Posta é, desse era jogo, lixo. Era, de era Museu e yani. Era Museu e Ani. eu vale. sabia. Eu, o Victor, eu já sabia. Ani <laughs> matou o Bruno na minha frente, o, o Marcel nessa última tava <laughs> cheio de pegada de sangue espalhado para tudo que é lado por causa do. <laughs> do, do eu matei. É que eu eu matei o Vinha e eu matei no começo, no meio de todo mundo lá, pô. Putz, grilo aí eu com os dois já na ponta da língua mas segurando porque eu era o Jester eu era, eu era o vampiro cara como eu odeio queria esse jogo queria tanto matar o Vitor por você Felipe poxa não deu ele a fechou vez. a porta da minha cara mal educado Bem, vai abrir outro né já botei aí o código ah é. que ódio é é sem o mais hein gente ah, é, ah, é. ignorem ah, <laughs> sei que era uma nova sigla de Alguma uma também. luta social. Uhum. É, eu botei o um mais sem querer, <laughs> não, não, não <laughs> pode nem. Descendo é TG, mais! Não, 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 é assim. Opa. Como eu odeio esse jogo. Ai, <laughs> Samanta. Isso. É, basicamente ah, isso aconteceu ah. mesmo, é. mas tudo bem. Foi, vamos foi, lá. foi. Eu, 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 ia, eu ia não falar o último, mas eu falei tudo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu acho Relaxa, tu de um novo não, código. Ele falou tudo do caso ali. Já startei. Impossível, impossível. Vinha. Caraca, o que a gente teve de sorte na última live tá faltando nessa. Ah, de novo bugou, cara. Puta merda. De que tá novo eu vim pro mate. Isso foi. É, de é, é. Deus agindo na de causa. causa pra quem não viu, o, o, o Marcel falou é. o código da live. Na hora que ele foi ah, falar. não ia falar a última letra foi tudo. Ele falou que acabou. CBQTG. Era esse o código da live. Não era, porque não tinha mais. É, ah, só não tinha um mais. <laughs> eu não acreditei, Poxa. eu falei, não. <risos> não. O não, <laughs> pior eu é que depois que eu, que feliz eu feliz falei, mesmo. eu pensei. Depois que eu falei, eu pensei, ah, mas ninguém vai acompanhar tão rápido, né? Eu esqueci um não, pequeno não, detalhe não. que dá pra voltar, né? Eu vi, né? <laughs> Peraí. Eu era é, imposto, é, é muito bom você ter cara. Cara, mas lá no, lá no começo do Among, a gente printava a tela e mandava no Twitter, mandava no Insta, direto, cara. Boa. Aconteceu muito. É, isso. é que eu longo. tô lá no começo do Among. Foi. <laughs> ah, tá. Agora vai eu... funcionar, eu tenho fé. Aí, voltei o a. Que eu... eu voltei a botar o negócio que quem for o primeiro a morrer, na partida seguinte fica sem poder matar. Na primeira. Maneiro, antes da primeira maneiro, reunião. Maneiro, maneiro. O pior é que eu postei stories e já vieram falar: tu deixou vazar o código, mas já tinha mudado, graças a Deus. Hum. É, meu teclado tá ao contrário. Eu tô Agatha. bêbada an... antes, né? Aconteceu isso comigo também, mas aconteceu comigo na, na última. Na hora de entrar a partida, não tava bêbada, não. Ai, Deus é pai. Agatha falou que o mínimo não pode ser zero, mas acho que pode sim. Eu botei um mínimo então, pronto. Falta um. Foi. foi. Vambora. Vai dar certo agora, eu tenho fé. Vamos lá, gente, agora vai. Agora vai. Ai, Jesus Cristo. Eu sou hoje, hein. Ah, gente, eu, eu não sei o que fazer. Que que houve? Não O que, que houve? Não, não O meu tá bem. Eu é vim como... ah, cara. Eu vim de novo como tripulante <laughs> e o Victor como impostor. <risos> <risos> É a configuração, eu acho. Lembra ah, que não que tem. Chama... Ah. Vamos eliminar o Vitor, só pra vamos falar. Vamos eliminar o, assim. o Vinha, vamos eliminar o Vinha. O Vinha, eu... o Vinha, o Vinha, o Vinha. Ah, já votei no Vitor. Eu já saí. Também saí. É, não era pra tá, sair? Tá, Vinha eliminado. Agora a gente chama a reunião pra eliminar o Vitor. Meu Deus, Essa cara. bosta Isso. tá fazendo, cara. O que, que o jogo tá fazendo e com a, gente... a minha vida? Ah. Felipe, você tá sendo odiado, né? Pode ser o, a quantidade no The Other Settings no máximo. Só monta você no impostor? É, eu acho. Pera aí, vinha, no, no é. máximo de, de profissões neutras, impostor e crewmate. Tá crew certo, made. tá dois neutros, dois impostores, tá e certo. O Vou botar o mínimo 2 também no neutro, e crewmate tá mínimo 0, máximo 15. Ah, o mínimo 0, é por isso, bota 15 e é. 15. é. Não sei se vai funcionar, mas tudo bem. Ganhou, a Sim, com certeza. Ganhar, então Amiga, vai. bate aqui. Novo código. Agora, é o código. Agora o vai. Código. Volta o cão arrependido. Botou o mínimo Do de bustões. Botei Ei, o código. o hum. é demais. Isso. BTQTBG <laughs> é o Leggé. Ah, não não precisa repetir mais. Né? Hum? Tá bom. Bora. Falta um. O de Eu novo. Tô Estou muito elegante. Bora. Não culto, deixem de ser doidos. O máximo de crewmates tem que ser zero. Não, Vocês são tudo maluco. Agora vai. Agora foi. Ok, temos que comer os corpos. Famíl, vamos comer corpo. Temos que achar os corpos e sair papando. bora se a gente conseguir o barulho é esse carambas fogos tá tendo fogos aqui acho que já é coisa do Rock in Rio já eles sempre fazem isso o Rock in Rio é aqui do ladinho e aí dá para ouvir tudo Bora, gente. precisa achar corpo. Caraca, muitos fogos, mano Se vocês estiverem ouvindo barulho aí de pancada, é fogo. Fogos. Oi. Fala. Encontrei o Kleber do, o corpo do Kleber ali no... Oh. Negócio que eu esqueço o nome para que você tem que puxar e fica um tempo coisando. Opa. Eu tava de escudinho porque o Vitor me matou. Das é... Comunicações, que? Eu tô de escudinho, porque eu, você me matou na última. Eu... Aí eu ah, vim de escudinho maneiro, nessa. Que bom, oh, cara. Eu, eu queria Lançaste? só acrescentar ao que o Vitor falou: que no momento que ele chamou a reunião, o Bruno morreu do meu lado. Eu acho que hum. tem a aquele é, vampiro ou alguma coisa do tipo. O Warlock. Porque foi do nada. Hum. É. Não, mas o Warlock não, não seria, porque. O Warlock mata, né? Ele não. Não, não ele, ele, ele morreu no seu lado, porque aí pode ser você que tenha matado di... com o Warlock à distância, entendeu? Mas eu não, me, eu não me movimento? Não tenho certeza. Ou Acho existe não, é uma outra possibilidade, tá que é uma possibilidade bem mais coerente. Hum. Vitor matou o Kleber. Ah, não, mas eu tirei o Lover, esquece. Eu ia falar que podia ser Lover, e aí o Bruno caiu morto e o Bate veio e. É, enfim, mas foi tem cara de bait, mas não era lover. Já que já que me acusar de graça? Ah, eu acho legal acusar o Vitor de graça, vou junto. Uh, uh, uh. <laughs> não, mas <laughs> se, não foi, gosta. se for ele. Não gosta, né, agora? Se foi for uma contra-argumentação sólida, tá? Foi. Uh, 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 uh. Sim, <laughs> Inacreditável. Foi uma excelente argumentação. Tu podia ser advogado, chegar lá, meritíssimo. Uh, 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 uh. Eu acho que qualquer juiz ia concordar que... Certíssimo. Eu nunca consegui resolver isso. Agora eu consegui. Pela primeira vez. Gente, tá muito difícil achar corpo, cara. Eu sou muito ruim procurando corpo. Eu nunca acho. Pera aí, eu perdi minha função. Por que, que eu perdi minha função? Ah, tem um eraser. Ah, cara, sério, não, eu não aguento mais, eu não consigo jogar, mano. Algum eraser tirou minha profissão, cara. Eu desisto. Oh. <laughs> Tava terminando de cumprir a task. Eu Gente, segundo. tem algum lixo de eraser aí, tá? É, eu sei que morto não, não, não fala. Não, eu sei que Você morto tá... não fala. Ah. Mas o... quem me matou, eu era advogada dessa pessoa. Ah, tá bom. Ah. Ah. Pera... Parabéns. O... Não sei quem foi, não, mas estava só o corpinho da fada mesmo, lá na entrada da enfermaria ali. Entrada um... da enfermaria. É, da, da. Onde tem telescópio? É. Eu vou descobrir agora quem foi esse vagabundo cara. E a lá, porque não e é possível. A lá? Eu, eu, eu posso fornecer Nossa. informações. Não, olha só. Ah, ah, não. O Eraser, o... o Eraser, ele tira a tua profissão e você só fica sem profissão depois da reunião, será? Eu acho que sim. Ah, Então esquece, já era. É... Isso significa que não tem um arlock não? O Bruno caiu do lado da Buru mesmo? Não, gente, mas é, pode ter o vampiro. Ah, é, é isso que eu quero dizer. Uh. O uh. uh. <laughs> hum. Inacreditável. Alguém passou por mim e arrancou minha profissão fora. Agora eu sou um inútil vagabundo. Desnecessário no jogo. Crumate. Buru Vampira, vocês acham? Ninguém vai resolver? Ninguém vai resolver o diabo da... da... Ah, obrigado. Obrigado, são muito gentis. Tem uma caixa aqui. Eu também não sei para que que serve. Não, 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 não tô ligado ainda como funciona o esquema da caixa. Vou beber água. Vamos na aguinha. Foi. Ó, se a gente não tirar alguém agora, a gente vai perder. Gente, uh! apagaram a minha luz e eu não consegui ver nada. Aí passei ali pelo meio uh. e só apareceu o botão de reportar, reportei. Não sei nem quem que eu reportei. Foi só a sua luz. A pelo luz meio aonde? É, saindo da elétrica. Eu fui na elétrica para ver se era sabotagem. Não era, né? Era, parecia que era só comigo. Aí quando eu saí, eu vi o botão. Não, Vitor. acho que foi com todo mundo. O meu também tava escuro. É, sim, apagou a luz de todo mundo, pô. Que foi, que que... Ela falou: apagaram a minha luz. Apagou a luz de todo mundo. Eu não sabia, na via, Vitor. que ela tava me acusando sem, sem motivo. Porque né? ele se vingou do meu voto nele na última. Isso. Hum. Que estranho. <laughs> que, tão... que teste que vocês estavam fazendo agora? Cara, essa eu só tô mais perdido. Por que, que vocês tá estão votando no Felipe agora? Eu não fazer agora. nenhuma teste agora. Ninguém tá votando no Felipe, só eu votei no Felipe Vi. Nossa, mano, foi o voto de 100. É, parabéns. É. Eu voto no Felipe também, não, não, vou, eu não, a... vou votar no Felipe. também. Não, eu vou votar no Vitor, porque votou em mim. Vou continuar no Vitor, né, vou continuar no Vitor. É... Caralho do meu avô, não tem nenhuma carta patética! É. Isso! Que isso! <risos> isso. <risos> Ai... Inacreditável. Se foi Jester, ganhou Se foi Jester, acabou pra gente. Não faz, Vitor. Eu já terminei, mas não faria também. E o, o adereço dele ficou boiando. Ah, ah, ah perdemos ah, o timeloid. Ah, ah, acabou, né? Agora acabou. Cadê ah. o áudio? Tá aberto? O áudio tá aberto? O áudio tá aberto. O áudio oh, tá oh. aberto. Oh, oh, oh. O áudio tá aberto. Oh, oh, oh. Resolva a sabotagem! O áudio tá aberto. Ah. Oh, oh, oh. <risos> <risos> Era óbvio, Valeu, Vi! Aê! A vitória mais insota! Não, não desmerece ah, minha vitória, nada. Ah, me minha que, Vivinha que eu eu ia tirar mesmo, eu falei que eu ia tirar alguma coisa agora, eu esqueci. Ô, Vitor! Ah, tá! Isso! Que isso, cara! Seria que uma boa vou. ideia! Marcel, Marcel, tu não era assim, não, Marcel? Social não, na verdade, é, eu só repeti o que veio no meu ponto eletrônico só. Não <laughs> assombrando vocês, não? Não, amigo, você não tava assombrando ninguém, não. Eu tava fazendo assim. Uuuu. Ah, tá. Entendi. Ah, eu só ouvi boa. do Além que o baralho do meu avô não tem nenhuma carta pra ah, É, isso. isso eu ouvi. Baralho do meu avô, não tem nenhuma Isso carta foi muito bom. cara. Olha, gente, é reta final, tá? A live vai acabar daqui a pouco. Vai parar de funcionar o cupom Peri 20, que dá 20% de desconto na loja inteira, incluindo na nossa nova estampa. Que segunda-feira vai sair da loja. Edição limitada, camiseta do Peri. Perival do nosso Eita. gato maravilhoso. para quem quiser, é felipeneto.com.br. Só entrar lá. Quando você for finalizar a compra, você usa o cupom PERI20 para tirar 20% do valor da sua compra. Tanto na loja brasileira quanto na loja portuguesa, tá? Então vai lá conhecer a loja e garanta a sua peça. Vamos embora. Não é por nada, não. Mas a gente viu a camiseta hoje, ela é uma das mais bonitas de toda Olha, a coleção. É, bonita, é mesmo, tá? Eu cheguei demais. em casa com ela até, até ah, o pessoal que comentou falar: caraca, que camiseta bonita, cara. Eu é... falei, é, é da coleção. Vambora. Eu tô usando até agora. Ih, Nice Guesser. E eu sou tiebreaker também, mas eu sou Nice Guesser. Eu acho que o Nice Guesser tem que adivinhar a profissão do. Do impostor, é isso? Guess and shoot. Eu acho que na reunião. Eu acho que é isso, hein? Vamos lá. Nice guesser. Resolve aí, Bruno. Vamos ver se eu fico vivo por tempo suficiente. Vai, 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 vai. Ah! Lebe. Fala tu. Tu viu, né? E... Pior que não. Viu o quê? Cara, eu tenho a impressão. Eu só cheguei com você. Eu tenho a impressão de que eu vi o Bruno correndo. Bruno correia, correia. correia. Tava onde, Bruno? <laughs> Lá embaixo, no negócio do labirinto, que faz... plip. Posso falar um negocinho? E eu sou porque um Tito? Ah, eu não... é. Eu não quis é, chamar né? a reunião. Eu não quis chamar reunião de início pra não atrapalhar a partida. Eu tava esperando a próxima reunião. Mas eu já desconfio bastante da Fado, porque ela foi a única a dar uma subidinha para tentar fazer chave hum. e não tem chave. É, eu sou bêbada, Daviha. Ah, eu apertei pra baixo deu subida. Bom, vamos lá. O entendi. que eu vi quando apagou a luz? Ni passando por, por mim no sentido oposto, tipo, não indo resolver. Hum. Felipe não indo resolver. Ah, é, eu não fui resolver mesmo. É, Felipe realmente não é, foi resolver. Por que não? Cara? Você tá falando do quê? Não. Da luz? É. Porque a Buru entrou para porque... resolver. E aí? Ué, ela entrou antes de mim e eu segui em frente. Só preciso de uma pessoa pra resolver a luz. Mas tu não podia dar um suporte pra ela, segurar a lâmpada? So, e se ela é... for assassina e me matar ali? Ué, mas aí. É eu não sou tá assassina, cara. Mano, eu tava na descontaminação <laughs> lá do meio direito. É verdade, não, sim, eu vim para você ir pra lá. É porque a Vi morreu na porta ali da. Da elétrica? Não sei o nome. Não, na. Eu não sei o nome. Embaixo do reator da direita. Boiler room. Dá pra ver o mapa. É, sou boa, desculpa. Storage Room. Atrás do Storage Room, que ela morreu. Storage. Ai. Então, eu posso adivinhar a profissão de qualquer um e matar. Só que se eu matar um tripulante, eu tô jogando contra mim mesmo, né? Então a ideia é matar impostor. Só que eu preciso descobrir qual é a profissão do impostor. Isso é muito difícil. Bota difícil nisso, Sebastião. Ó, ó, tá vindo atrás de mim. Tá vindo atrás de mim o mentecapto. Por que, que ele tá vindo atrás de mim, cara? Por que que ele apagou a luz, cara? Tô sentindo que eu vou morrer. A morte está espreita. Ai, Jesus Cristo. Gente, por que, que tem esse ponto aqui? Que eu também não sei o que, que é isso. Deixa fazendo. Tem que esperar um minuto. Passou o Bruno. e matar o VIP. Mata. Vinha era VIP. Bingola, bingola matou. Bigola matou a vinha. Eu não matei, não, cara. Ele caiu ali do lado mesmo. Piscou. Quando voltou. Vocês viram piscar? Quando voltou, sim, sim. tava branco, caiu. Mas por que que tu não reportou o corpo dele, cara? E seguiu? Porque peraí, eu tava esperando, não tava seguindo, tava na porta. Tu tava longe do corpo dele, cara. Eu tava na. Claro, eu ficar do lado. Mas deixa olha só, tenho... só, olha só, se quiser me eliminar, pode me eliminar, eu sou criança, é, se vocês deixa... erraram, vocês vão perder o jogo. Hum. Ah, mas então hum. foi por isso que ele morreu, não, ele não tentou te matar, vinha não, não é possível que ele tentou te matar? Então, ali. estávamos eu e vinha ali dentro da descontaminação, lá em cima, perto do laboratório, e nós estávamos fazendo fio, eu me enrolei, demorei, e ele terminou e saiu, quando ele ah, saiu, eu estava terminando, e o Bruno entrou. O Bruno entrou e eu Tira. Saí. quando saiu. Ah, mentira, Vitor, ah, mentira. Eu acabei de ver você no meio do negócio, não deu tempo de você fazer fio nenhum. Olha só, ah. uma coisa. O Vinha, ah. ele era shifter. Tá? Então ele morreu porque ele tentou trocar com alguma profissão que não pode. Como ou é que tu imposto? sabe? Que eu era shifter. Ah, ah e Eu troquei com ele. Ah, então ele troca com, com criança, criança. É ele. Pois é, eu não sei se, se eu tô trocar com, criança, com o Bruno. ou se ele morreu. Não, peraí, né? Bugu. Nesse mod o shifter não funciona assim, não. Eu sei que eu tô morta, mas é só para corrigir isso aí. Não, mas. Aí você ele... tá pensando no shifter do mod antigo? Ele não morreria mesmo assim? Não, ele não vira shifter, ele só perde a profissão. Ah, entendi. Então, ok, perdão. Isso! Ai, quase tiraram o Felipe aí de bobeira aí pra sagrar. Tiraram o, o Felipe! Swapper. Não. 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 Quase tirar. Ah. Volta em mim. Alguém caiu. Vi, caiu. Tipo, tá com cara de ser o Bruno. Mas eu vou chutar o quê? Como é que eu vou acertar o que ele é? Esse é o problema. O que vocês acham que pode ser, gente? Criança pode ser impostor. Não é. O fato dele ser criança não tira a culpa dele não. Eita! O que, que foi isso? É ninja! O Kleber é ninja! Já sabemos uma. Ah! Putz, alguém tem que resolver. A luz. Ah, achei que tinha sido só eu. Por que, que a Vi e a Samantha yes. caíram? Eu não sei, eu caí. Apareceu o a, a gente eu já caí? tava morta já. Pera aí é. é, eu tava morta. Eu vou descobrir uma coisa agora. O okay. quê? Yes! Desculpa. Kleber morreu. O peguei, Kleber, eu. Peguei eu ele. Era Peguei ele. Seu áudio tá bem, sabe, né? Eu sei. Eu peguei ele, pô, ele era ninja. Agora falta um, né? Falta um impostor. Ni ou oh, Bruno. Tá. Ah, o, é, é, o Bruno, o, o, eu o, troquei ou o Vinha. Se eu fosse, se eu fosse ah, teria tá, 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 tá. trocado. E o Felipe não teria como... Eu matei o Kleber matar. agora, ele era ninja. Eu, eu, moleque, eu segui o Kleber e aí quando eu cheguei no lugar tinha uma rodinha de folhas. Que que é isso? É, é que é o rastro que o ninja deixa. Mas ele sumiu. É, faz parte do ninja. Ele fica invisível? Aham. Uhum. Mas é ele deixa uma rodinha do... de folhas. Isso. Que maneiro, cara. Pô, mexeu na minha roda. <laughs> Beleza, é eu tô você, isento. Eu... Por que você votou no Bruno? Porque se não é você, não é o Felipe, eu sei que não sou eu. Eu votei em você. Ué? É hora Obrigado, de descobrir. Senhorita. Yes! Oh. Yes! Yeah. Aí, na moral. Na moral, que, que ódio que eu tive na vida. Caramba. Ô, Vi, você tava morta, você não tinha que falar nada. Cara, é inacreditável que, ela falou? que vocês não eliminaram ela, ah, ela foi falar que nesse modo um tipo que funciona diferente. Já tava, pô, tinha assumido total desconfiança de mim. Oh. Inclusive, eu usei isso, oh, mas… Tinha, mas eu acho que o Bruno jogou bem, cara. Ah, mas é Ah, Realmente eu me trabalhando convenceu que não era ele. Assim. Sim, pô, mas, mas a, a guru, guru era o quê, afinal? Eu virei snitch depois. Você era shifter, aí o shifter rouba a profissão, é isso? É. Isso, a pessoa não o vira não shifter, bem, ela ele só vinha... fica sem ele profissão, ué, porque é porque é do mod antigo. Ela vira crewmate, então. O vinha vira o crewmate, é. Entendi. Que tem um count que tinha um countdown ali do lado de algumas pessoas? Tinha, não, um countdown? É, no meu caso tava aparecendo um countdown do vinha, aí eu matei ele pisco branco. Aí época ah, o, eu o Vinha era VIP. Hum. Countdown provavelmente era porque eu era snitch. Ah, então, cara. mas depois mudou, o Countdown foi mudando. Era Marcel, depois foi você, depois foi Ah, então ah você era bounty hunter? Era. Ah, de vez em É por isso. Você é tinha que você matar tem em alvos sequência? Pra, pra lutar. Ah, pra tem matar. alvos. Cara, eu sei que eu tô muito feliz que eu... Pô, é muito difícil você adivinhar a profissão do impostor, cara. Tô feliz. Matei o, não, o eu tô, Kleber. Eu tô bolado. Eu sou dinofauro. Boa. Uhum. BORA! Bora, bora! Vinha! Ah, mano, sério? Sério mesmo? Olha essa manta. Pronto, já vamos chamar a reunião já. Samantha, Samantha tá de zoeira. Samantha Samanta tá de zoeira. tá de zoeira. O quê, cara? Ela foi eu lá a chavinha. É. Cara, eu a sabia que dela. vocês iam a falar voz. isso. Eu é sabia dela. que vocês iam falar isso. Por isso que eu fui lá. Isso é. Isso, cara, vocês estão usando uhum. essa estratégia mais velha do que cagar sentado. Eu fui lá de propósito, que a fada falou, aí ela foi e vocês queriam eliminar ela. Aí eu falei, vamos ver se eles vão me eliminar. Vocês estão fazendo comigo o que vocês fazem comigo. Obrigado, amigo. Só por causa disso eu votei nele. Isso. Eu ainda não entendi a lógica, porque é, faz todo sentido o impostor ir lá fazer a teste da chave. Claro ou o Jester. Ou, ou o Jester. Pro, pro, pro impostor. Pro Jester eu não sei. Pro impostor não aparecem as tarefas que Parece. todo mundo tem que fazer, então estaria lá, não sei. Impostor que é malandro ele... fica ali esperando. É pô, óbvio que fica primeiro. esperando. É... Eu caí aqui. dois. <laughs> Tomou dois. <laughs> Tomou dois. <laughs> Hum. O áudio tá aberto. O áudio tá, aberto. A o ódio v tá v aberto. caiu, hein, tá aberto. O áudio tá aberto. A Vi Só, só caiu cai, um, hein? E a Vi era impostora. Ah, a Vi era impostora? Pô, por que isso aqui não tá funcionando ah. direito? Ah, caraca, velho! Que saco, Samantha, e Vi caindo toda hora! Aqui, ó. Dois. Ué? É aqui? Ah, download. Putsgrilo. grilo uhum, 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 uhum. Foi, não sei. Eu, <laughs> eu achei o... o corpo do Kleber caindo. Daí, o, o mais curioso, perdão, te cortamos. É que eu ia falar que eu vi o Victor matar. É, pode ter visto. <laughs> Porém, eu acho que não foi. <laughs> eu já votei Posso falar? Pode. pode. É, foi a Ni o vi... é, a se é transformou no Vitor e destransformou no finalzinho, sim. filha. Eu vi ela, o pretinho virando Rosinha, sem assim, pau. Mentira, Bruno. Mentira, Bruno. Pau! Mentira, Bruno! Já Blau, eu, eu trabalho não, em nome da não. lei! É, eu é, trabalho é, não, em não. nome não, da não, lei! É mentira, é mentira! A é Vi é mentira. era impostora? É, pelo é, visto a... sim. Porque Mas... ela saiu e, né? Jacatablovski. É o Bruno, gente. É o Bruno. É o Bruno, gente. Vou bater nessa tecla até o fim. É Bruno. <laughs> é o Bruno. Uau, ah, a... Boa, Bruno. Saímos alguém, gente? Ué? Só tem quatro e... pessoas agora? Pode ter aqueles outros lá. Butri, o Bulter, o outras... Alok. Alok. O Alok, o Alok tá Alok. jogando. Alok. Foi eu, foi porque... <laughs> Que loucura, cara. Combinar. Uhum. Só Meu tem lá, quatro tá... pessoas? Vai de novo. É isso? a tá também. Eu morri. Mano, o que que isso que aconteceu aqui? Vou arriscar. Ah! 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 É, acho que o Bruno morreu. Ué, arrisquei. Como é que ainda não... não acabou o jogo? O que que rolou? Ó, completei minhas testes. Eu não entendi o que que tá acontecendo aqui. Eu também não é. entendi não. Quem além do Bruno morreu? Eu não morri não, tô vivo. Ah tá. Ué, Ué mas o meu protetor morreu. Ah, vacilou! Ah. Eu morri. Ah, vai acabar agora então. Aí morri, hein, gente. Pô, legal Matei a quantidade a de testes feitos. Legal. Eu Muitas fiz testes todos. feitas, parabéns. Por que tem dois Jacal? Quando o sidekick morre, o sidekick vira jacal. Vem cá, cara. eu tava... Eu tava com aquele que fala com fantasmas, só que agora mudou. Aparece um fantasminha no mapa e você clica e sai um barulho que eu não entendi o que faz. Hum... Faz é barulho? Tipo, um, um barulho do além, tipo... Deveria indicar o quê, aquilo ali? Faltam três. Sim. É, a Bubu é. quis dizer que quando o jacal morre, o sidekick vira o jacal. Eu inverti? É, você falou que o sidekick morre. Ah, ok. Faltam dois. Você tá segurando um pau? Felipe, Que é isso? <laughs> que isso? Ai, oh. Eu tava tão feliz com essa roupinha, agora eu tô mais... Eu tô mais eu também, Mas eu também tô segurando um. Aqui. Ah, verdade! A gente é colega de pau. Sim. Rapaz... Deixa eu limpar você. Limpa, limpa. Uhum. limpa o meu... meu negocinho. Tem que apagar aqui, ó. A chaminha do Felipe, ó. Ah, o quê? A chaminha. chaminha. Ah, ufa. Chaminha. Depois de falar, vocês falaram, <laughs> <aí>? hein? <senhora>, não. <laughs> Falta um. Felipe foi no banheiro? Ah, tá aí. O é que que tá faltando? Gente, não, tá não, tava, é o Só manto. É a Vi. Não, não é tal gente. baguete. É a Vi. Baguete. Papá. Já bah. tinha acabado, entendi. Ah, opa. Chirikitching. Chirikitching, ching, ching. Chirikitching, ching, ching. Ah. Tchir. Oh. Primeira vez Cleaner Eu posso limpar o corpo Eu limpo corpos Limpeza de corpos Vamos limpar os corpos Vamos, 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 vamos Ih, me deram escudinho Me deram Escudo, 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 escudo Tem engenheiro, hein Se eu encontrar um corpinho limpo. povinha mata alguém, vinha. Pô, ninguém, mané, ninguém. Ótimo. Meu Deus. Samanta foi de ralo. O hum. Felipe. Ah, que que é isso, cara. Por, Por que tu saiu do corpo da Samanta? Ia lá. O corpo lá. da Samanta tava com o Kleber agora na Oi? entrada do laboratório. Ah. Ele Você tava de um me... lado da porta e tava do outro. Então, tá, mas. Eu tava ali na bibliotequinha vai vai pro laboratório e aí a porta tá fechada, aparece o Felipe. Felipe me vê, ele volta pela porta que ele entrou. Quando a porta abre, tá o corpo da Samanta ali. Apenas isso. Bom, isso não aconteceu, a menos que alguém estivesse fantasiado de mim. Eu tava com o Kleber lá em cima. É, Bia, e aí? Confirmo, cara. Confirmo. Lá cara. Em cima. Ele tava ele lá, tava em lá cima. nos foguetinhos. Não, eu assim. acredito que ele que ele tivesse lá, mas eu acho que ele se mentiu porque a porta. Caramba, não eu sou ele rápido, ele hein? Correndo, eu sou muito rápido, foi. realmente. Eu dei a volta inteira Bom, no mapa no tempo de Caso abrir a porta. Vo... Caso vocês não eliminem o Felipe, saibam que até o fim do jogo eu acho que foi ele. Então se vocês estiver errado essa coisa não carrega. Eu vou votar no Kleber então. Mano... Vitor, eu tava fazendo reato... Sim, eu tava eu atrás só isso. O Vitor é gesto, hein, cuidado, hein? Cuidado que ele é gesta de novo. Gente, que isso? Tá votando no Krabby do nada. Bruno só me convenceu. A culpa não Inacreditável, mano. Inacreditável. seria bom matar o próprio Bruno, né? Olha. Time Master. Mas quando o Time Master volta no tempo, não significa que alguém matou ele? E ele não teria que vir correndo para a reunião? Não tem alguém nas câmeras. Vitor andando com o Kleber, o problema é que o Bruno é criança, né? Quando ele for criança, ele é intocável? Cadê o Vinha? Vinha, explique-se. Explique-se de quê? Eu cheguei junto com você. Não chegou mesmo, você já tava lá e tava o corpinho da Bubu. Eu tava fazendo elétrica ali em cima, e é assim que eu acabei de fazer a elétrica, eu desci, e você chegou junto, e aí o corpo da Bubu tava nas câmeras. O corpo da Bubu tava nas câmeras, eu encontrei, eu vinha perto do corpo. Como eu tava na elétrica, o que pode ter acontecido é que quando eu tava com a janela de fio aberta, elétrica que eu digo é aquele fio que você resolve vi, em cima das câmeras. não Então, como eu tava com a janela de fio aberta, provavelmente eu não vi a pessoa, ou a pessoa se escondeu no duto, ou ela passou pra baixo ali e você não viu. Não sei se Mas ela ia ignorar Ouvinho, você. Me matar ali, não Ué, a pessoa pode ter assumido que eu não vi, pô. Acontece. Eu acho que é o Vinha, gente. Não sou eu, não. Eu ganhei escudo <laughs> e o vinha ficou tentando me matar e não conseguiu. Eu? E é. como é que você ganhou escudo se eu tô com escudo? E... Ele é gesto, ele é gestor, ele é gestor, ele é gester. Gente, ele é gestor. gester. não votem no Vitor. Tá, mas é o vinha, né? Não sou eu, cara. Pô. Só por causa desse. Não tá no, no Vitor, só de sacanagem. <laughs> eu sou gesto e tu bota em mim. Fafado. É. Então. Falta uma Olha task aí pra aí, ganhar, mano. gente. Pô, nice. É viu, Guesser. É o Uma task. É um guess -er. o Guesser. E o áudio tá aberto. Ah, uma coisa que eu um, esqueci um... De, de mudar também foi o tempo que leva pro. Pra criança crescer. O ódio tá aberto, hein? Tá demorando muito. Eu sei, cara. Ah, tá. Vamos me matar? Ó, eu já terminei minhas tarefas, hein? É, se pararem de voltar, eu consigo terminar minha Estou Tô aqui vadiando no jogo. Ok, não estou mais. Acá. Pelo Vai menos barro. eu consegui meu objetivo! É isso, consegui meu objetivo! O você me matou no último segundo. Eu não tinha visto que dava para dar um zoom out na partida, não. É, dá. dá. É maneira, mas só depois maneira, que você né? completa as testes. Consegui Nossa, meu que objetivo, é isso, que era cara. matar Vitor. Isso, perdeu, cara. que importa. Sei que hum. eu estava certo, isso que importa. Não tinha mais o que fazer, que não verdade. tinha mais como ganhar, pelo menos o Vitor foi de vala. Porra, tava ganhando o jogo vivo. Foi de vala! Ah, sai daí. Consegui, família, pelo menos isso. O que que nós veio? Advogado. E sou criança, hein? Eu sou a criança advogada. Respeita minha faculdade. Eu sou advogado do Victor. Ah, não, ferrou. Opa? Ah, tá de sacanagem. <laughs> o que que esse imbecil fez? Eu vinha? Eu matei ele, eu sou xerife. <laughs> Caraca. Cara, eu desisto. Não dá. Hoje, hoje é a live que eu tô mais. Não dá. Por quê? O que, que houve? Porque eu era de novo advogado desse lixo humano. <laughs> Tudo bem, agora você é pessoa. <laughs> Sério? Não sei mais o que eu faço com a minha vida. De outra pessoa, mano. Você é corsur, ah, né? é só que é Dê. por corsur agora. É verdade. Eu posso botar <laughs> bala de peixinho, né? Isso. Isso. <laughs> Ai, Jesus. Só não bota no vinho que é xerife. Vampiro <laughs> é impostor pô, pô. ou é neutro? Impostor, é impostor né? Impostor. Tá. Vamos lá, Bruno. Eu eu tenho a explicar. Pum, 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 pum. É, vou ter que ir de. De Pursuer. Ó, Blank. Vou botar Bala de Festim. Aí a pessoa, se ela tentar matar. Ela vai falhar. Só que quem vocês acham que é o impostor? Fica difícil, né? Vou botar na Samanta. Dane-se, se ela não for impostora. Pronto. Ó, se ela tentar matar alguém agora. Ela vai errar o tiro. <laughs> Vamos ver o que ela vai fazer, né? Ua! Ah, tá. Foi... Cadê ela? Ela entrou aqui. Entrou. Tem que botar balinha de fistim. Ué, Samantha sumiu? Que isso? Peguei! Peguei! peguei. Matei o Bruno! Por quê? Ué, mas eu tinha te colocado bala de festim. Mas foi antes, então. Não, eu coloquei Cara, por que tu botou bala... Eu era xerife, garoto. O, o Vinha falou que era ele? É, mas e eu roubei alguém, dele. É, ela roubou de mim. Ai, meu Deus. Eu ia ah, falar tá. que eu perdi, a, eu perdi a... Eu perdi a função. Então, eu mas aí só, Você eu... tentou duas vezes? Porque a primeira vem bala de festim, a segunda não. É, aí eu tentei sem querer atirar no Felipe. <laughs> Aí Caraca, depois o Felipe fui te no salvou, moleque. Meu... Eu te, sal... eu te <laughs> salvei colocando bala falsa na tua arma, é isso? É, por isso. que você fez isso, canalha? Porque você ia... você ia morrer, anta! É, mas por quê? Você poderia não matar o assassino. Ah. É, é, tá vendo? Eu, hein? Bora! E Bora, ué! Falta é. dois. Eu saí da sala. É. Moleque, por quê? É que eu vi, me matou, picado! Ei, desculpa, Ué, Vitor. Desculpa. Não, cara, ainda bem que tu me matou, cara. Se eu matasse o Felipe, ele ia ficar revoltadíssimo. Ele ia ficar revoltado, ah. ele ia. Ficar revoltado. <laughs> Ué, ainda é. bem que tu me matou, mano. Tu não ia minha conseguir minha. me matar, eu era criança. Ah é? Aliás, é. Tem que diminuir a quantidade de tempo que a criança fica aqui, pelo amor de Deus, cara. Tem duas semanas de criança aqui é mini. Agora a dúvida, por que que todo mundo confiou que o Vin era realmente xerife, assim? Ninguém cogitou votar nele. É, por que você votou em mim? Por é, causa do, do, cooldown. do cooldown também. E por é, que você votou em mim, Muzel? Bora! Eu... eu não te dei esse voto de confiança. Entendi. <laughs> Neutro. Ah, tá de brincadeira, velho! Tem que trocar o, o o a thumb. Tu vim de novo, advogado criança. De quem? Eu sou advogado de quem? Que eu não vi? Não é do Vito? Não é da vi. Quem eu sou advogado? Meu pai? Eu não sei de quem eu sou advogado. Vocês viram? Bora. Pom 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 pom. Pô, eu moleque, quase ninguém foi. Quase ninguém foi resolver essa botagem lá, só eu, Vito e Felipe. hein? Foi, pois é, é, eu fui verdade. fazer ali o, fui fazer o foguetinho ali no perto do laboratório e encontrei corpo de Marquete ali. Hum, seu foguetudo. foguetinho. Foguetinho. Foguetito, foguetinho. Eu tava vindo lá da da sabotagem. Sei. Sabotagem. Sabotage. Pra mim é o Vitor. Por é. de quê? Hum. Que você fede. Ai, Oi? você é cabeçudo. Você é um cabeça de moranga. Não cabeça de moranga. Que de que eu sou criança. Eu é sou criança. Hein? Seu cabeça de moranguinha. Ai, cabeça de moranguinha. Não, não, não. Moleque, imita a voz de pato dono, a voz de criança. Porra, Eita. porra. Caraca. Cara, quem... Como eu odeio esse swapper, cara. É, o Kreby é jacal. Jacal. Tinha que ter um jeito da gente avisar pra pessoa, né. Sou o seu advogado. Porque a gente fica perdido. Vamos lá. Tum, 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 tum. Upload. Vai tentar me matar? Eu sou criança. Você não vai conseguir. Você não vai conseguir me matar. Porque eu sou criança e eu sou muito feliz. Eu sou uma criança feliz. Que isso? Que... Um VIP morreu, hein? Morreu e Ih, mataram o Kleber. Agora eu sou Pursuer de novo. Mataram o Kleber. Oh, senhor do céu. Putz, grilo. Inferno. Inferno. Já estou com 10 anos. Botei bala de pistinho no Marcel. Matar o Kleber. Terminei minhas tasks. Tá preso aqui. Ah, he, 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 eita! Merda! <laughs> que que é merda? isso? Que, que é isso? isso? <risos> <risos> Aí só faltava <laughs> <laughs> um, moleque. Eu não acredito. O Vitor, Vitor matou o Marcel. O Vitor matou o Marcel, Bruno. Moleque. Eu não vi o Felipe pequeno, mano. Eu não vi o Felipe pequeno. Que, que, que genocídio foi, foi esse? O que, que Moleque, aconteceu? Eu... Ai, faltava <laughs> só um. <mano. risos> Qual é essa, mano? O que que tu era? Como é que tu conseguiu matar tão rápido? Éramos eu e Samantha, a gente tava passando a navalha. Moleque, mas aí em algum momento eu me transformei no Kleber e fui matar o Kleber. Só que ele me matou e a gente se matou ao mesmo tempo. Eu, eu era... Cara. eu era jacal, velho. Eu era advogado do Kleber, que era jacal. Tu tava escondido atrás do Marcel, moleque, parecia Truque Brunos. Ah. não te Lembrando... Cara, eu do teu lado, não sei como é que você não viu o vi. me matando. Galera... Pô. Cupom PERI20 vai ficar disponível por aí mais uns 15 minutos para quem quiser garantir a sua peça na nossa loja. Tem o um moletom e tem a camiseta do Perivaldo, nossa camiseta mais linda lançada até hoje. E o cupom vai funcionar durante mais 15 minutos após o fim da live, tá? Para quem quiser ir lá garantir a sua peça. Os 20% de desconto são na loja inteira. Você pode comprar quantas peças você quiser e usar o cupom depois, quando for finalizar a compra, você usa o cupom. Então é isso, gente. Obrigado por mais uma live fantástica, maravilhosa, linda, cheirosa. Tamo junto. Lembrando que amanhã a live começa às sete e meia, tá? Sete horas eu vou participar de um space no Twitter. Então quem estiver no Twitter vai poder assistir ao vivo. Eu vou participar de um space super importante falando sobre a Amazônia, mas vai ser rápido, 10 minutinhos que eu vou participar e aí começa a nossa live sete e meia, tá bom? Se programa para assistir. Tamo junto. É nós. Valeu, galera! É nóis! <laughs> tchau! O tchau. <laughs>